A Faculdade Adventista da Bahia está localizada na cidade de Cachoeira, no Recôncavo da Bahia. Cidade histórica, rica em patrimônio e cultura, que hospeda um lugar único e diferente de tudo que você já viu. A FADBA, como é carinhosamente chamada, é diferente por diversas razões. Uma delas é por possibilitar que você estude e viva no mesmo lugar. É isso mesmo. Parte da rede adventista de ensino, presente em mais de 165 países do mundo. Este lugar transforma vidas e realiza sonhos há 40 anos. Para que as capacidades mentais e sociais sejam plenamente desenvolvidas, é necessário viver em um ambiente que proporciona contato com a natureza e com diferentes tipos de pessoas. E isso, o campus da FADBA tem de sobra. Também tem bosque, fazendinha, pista de caminhada, academia, piscina e quadras abertas e fechadas disponíveis aos alunos a qualquer hora. Sem contar nas atividades acompanhadas por educadores físicos e pensadas para desenvolver novas habilidades, tanto físicas quanto sociais, incentivando o trabalho em equipe. Tudo isso com a sua segurança garantida. A FADBA conta com uma equipe de vigilância 24 horas e monitores para cada residencial, que garantem a segurança e o cuidado dos alunos. Falando em atividades em grupo, quem não gosta de comer bem, não é mesmo? A FADBA preza muito horas, acompanhados dos melhores amigos, e ainda podem desenvolver atividades extracurriculares que aprimoram as habilidades individuais. Tudo isso em um só lugar. Afinal, a FADBA foi feita pra você. Siga os seus sonhos, eles te trarão pra cá. Viva a missão, viva o novo, viva aqui! Esta foi a oração de Jesus pelos seus discípulos, e essa oração nunca foi tão necessária. Apenas a unidade levará a igreja para a eternidade. Olá, seja bem-vindo, bem-vinda a mais um dia do nosso Congresso Online de Universitários Adventistas. Você que está aí acompanhando com a gente desde ontem, seja bem-vindo, bem-vinda e convide os seus amigos. Estamos aqui diretamente da União Nordeste Brasileira, em Recife, Pernambuco. Um abraço para todos vocês que estão assistindo a gente em todos os lugares do Brasil. E a partir de agora, eu quero que você pegue aí o link da nossa transmissão e mande para todos os seus amigos, manda nos grupos. Você que já está nos polos acompanhando, acabou de fazer a sua escola sabatina, avise todo mundo, porque agora a gente vai começar o nosso programa da manhã. Mas a gente tem programa durante o dia para você, à tarde. A gente tem o programa amanhã, então fica com a gente para você não perder nada e participar de todos esses momentos. Eu quero aqui já mandar alguns poucos abraços e já dar algumas informações para você ficar ligado, porque a gente tem sorteio de bolsas, de outros itens, a gente tem as plenárias. Então você que de repente só chegou hoje, anota aí todas essas informações para você não ficar perdido e aproveitar todos esses momentos aqui. Um abraço aí, ó, já estão falando, manda o link, já vou falar. Olha aí, ó, feliz sábado, Lid Lima, Sara, o Cláudio Ferreira, que já chegou por aqui, a Elânia Teixeira. Olha só, vou falar para você então aqui, ó, o site para você entrar e conferir toda a nossa programação. adv.st/deoutromundo. Você entra aí no site, lá tem a programação completa. Tem o tem um link para você se inscrever para também participar dos workshops. Já tem a lista dos workshops para você já olhar quem é que vai estar com a gente e já fazer a sua listinha, porque amanhã você já vai entrar para poder acompanhar tudo isso daí, tá bom? Vamos falar o seguinte agora. Tem um convidado especial para entrar aqui comigo. E a gente vai mandar abraços e eu já vou falar para você como é que você faz para participar do sorteio. Vem aqui, cadê o meu convidado? Meu convidado de agora, olha só, pastor Ronaldo Arco. Seja bem-vindo, pastor. Tudo bem? Tudo bem, e você? Prazer te ver, Lígia. Igualmente. Temos aí alguns abraços que você quer mandar, né? Esse aqui, ó, que você trouxe para mim, eu já vou falar já, não vamos dar spoiler. Olha, é impressionante a alegria de todos nós departamentais de estarmos
no primeiro congresso do Brasil. Pessoal de São Paulo, Movimento Universitário 117. Um novo tempo, uma nova era para São Paulo. Um abraço aí para os fortes da Associação Paulista Sudoeste, o movimento da comunidade dos universitários ali da Associação Paulista Sul. E Vale do Paraíba, pastor Gilson Cardoso, que bênção. Pastor Daniel Tavares, esse grupo maravilhoso da Associação Paulista Leste com o nosso querido Fabrício. Vamos botar fogo nesse povo, vamos compartilhar. São mais de 10 mil jovens universitários inscritos. Só falta você. E aí, Lígia? É isso aí, tem muita gente. Ó, Paulista Oeste, Paulista do Vale, Paulista Central, Ápice, AP, é todo mundo junto, né, pastor? Eu tô fazendo aqui o merchan porque é a nossa área, né? Mas, pastor, tem coisa legal também. O pessoal que tá participando com a gente, deixa eu falar com você aqui, ó. Tamo aqui. Você que tá aí, tá falando com a gente. Olha só, entra na nossa rede social. Se você estiver assistindo o nosso congresso, tira uma selfie assistindo um congresso e posta lá e coloca no seu story, @ Jovens Adventistas Brasil, pra gente conseguir ver, repostar, a gente vai mostrar aqui também. E se você quiser usar a hashtag adv.st, o site que é o adv.st, a hashtag é De Outro Mundo Brasil, tá bom? Coloca aí que a gente também vai mostrar fotos no final. E o sorteio, Lígia, por que o pastor Ronaldo trouxe isso aqui? Olha só, assinatura. Temos também, vou vir para cá, ó, para mostrar com mais detalhes para vocês, ó. Temos a assinatura e temos a meditação jovem do ano que vem. Quem quer ganhar a meditação jovem do ano que vem? Entra aí, você que já está participando, inscrito no congresso, já pode concorrer, mas comenta bastante, se inscreve se você ainda não se inscreveu para poder participar do sorteio. E as bolsas de estudo? Último recado, bolsas de estudo. Você quer concorrer a uma bolsa, seja EAD ou presencial em alguma das nossas instituições adventistas, então entra nesse site, adv.st/sorteio-bolsas. Nesse site a gente tem um formulário específico para quem tem interesse em cursar uma pós-graduação ou um curso, e aí lá você escolhe qual é o curso do seu interesse dentro dessas possibilidades que as nossas universidades deixaram para a gente para poder presentear você. E aí você entra lá, coloca ali os seus dados, nós vamos sortear pessoas para ganharem essas bolsas. Fala sério, gente, é muito brinde legal, é muita coisa legal para você poder investir na sua vida universitária. Muito legal, né? Então, não perca tempo, adv.st/sorteio-bolsas. E para ganhar os brindes aqui, se inscreva no nosso site para poder acompanhar aí também os workshops amanhã. Agora você vai ficar aí com uma música especial e a gente volta depois. Mais importante que sonhar é entender teus planos, teus sonhos realizar. Hoje em espírito e em verdade, nós te seguiremos sem olhar para trás. Então chegou a hora de unirmos a voz e o coração pulsar ardente em teu amor. Nos rendemos, chegou a hora de levantarmos a voz, chegou a hora de erguermos nosso louvor. Meu Senhor, em ti a vitória, sem temor, a ti damos glória. Chegou a hora. Deixamos tudo para trás,
temos novo rumo e verdadeira paz. E não podemos nos calar, o Evangelho ao mundo devemos proclamar. Então chegou a hora de viver a missão e sem temor levar ao mundo o teu amor. Sem demora, chegou a hora de levantarmos a voz. Chegou a hora de erguermos nosso louvor. Meu Senhor, em ti a vitória. Sem temor, a ti damos glória. Glória, glória, aleluia. Nosso rei em breve virá. Ele em breve virá. Glória, glória, aleluia. Vem e reina neste lugar. Reina neste lugar. Glória, glória, aleluia. Nosso rei em breve virá. Ele em breve virá. Glória, glória, aleluia. Vem e reina neste lugar. Reina neste lugar. Chegou a hora de levantarmos a voz. Chegou a hora de erguermos nosso louvor. Meu Senhor, em ti a vitória. Sem temor, a ti damos glória. Chegou a hora. Glória, glória, aleluia. Nosso rei em breve virá. Ele em breve virá. E agora vamos falar com aquele que projetou o universo. Querido Deus, amado Pai, minha oração hoje é voltada para os universitários. E meu pedido é que eles possam conhecer a Ti, conhecer a Tua Palavra. Que eles possam entender a Ti, entender a Tua Palavra, as Tuas Santas Escrituras. Que em meio a tantas vertentes ideológicas que temos hoje em dia, é algo bem difícil. E que eles possam ser cheios do Teu Espírito. É isso que eu te peço e te agradeço. Em nome de Jesus, amém. Olá, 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 olá. Como está? Tudo bem? Que bom que estamos nesse Congresso Universitário do Brasil. Esse é nosso segundo dia. Estamos muito empolgados. Vem coisa muito boa por aí, como já foi mencionado. E a alegria nossa aí de receber você nesta hora muito, mas muito especial. Daqui a pouco temos esta plenária que você está esperando. Eu sei que você está esperando por esse momento, mas temos um convidado muito especial. Chegou nessa madrugada de viagem representando ao Paraguai, o pastor Everson Licar. Temos mais de 200 jovens também inscritos da área do Paraguai. Pastor Everson, manda seu abraço em guarani, em espanhol, em português aí para a nossa galera. Feliz sábado, Brasil. Um abraço aí para todos os universitários da União Paraguaia. A galera está reunida aí em Pedro Juan Cavalheiro, Cidade Leste, Assunción. Todos reunidos aí, assistindo, curtindo esse super congresso. Como dizem aí os universitários brasiguaios, o universitário brasiguaio não tem um dia de paz. A semana fazendo prova e hoje vamos todo mundo assistindo aí o congresso de universitários. Um abraço carinhoso para cada um de vocês que estão aí realizando um sonho. E também para os nossos paraguaios que são trilíngues, né? Falam guarani, espanhol e português. Por isso estão assistindo com a gente também o congresso. Muito obrigado pela participação de cada um de vocês.
Valeu, pastorzão, que bom, obrigado. Bom ter você aqui, realmente representando o Paraguai. E uma alegria você também, que está do outro lado do mundo também. Sei que temos inscritos em várias regiões, também muitos hispanos, assim que bem-vindos uma vez mais aí a nosso congresso. E nesta hora, neste momento, vamos a ter uma plenária muito especial. Vou pedir aí que já coloquem ao Dr. Rodrigo Silva ali na tela, para que a gente possa conversar um pouquinho com ele. E desta maneira, você também fica ligado. Ei, vai buscar a sua Bíblia. Cadê a sua Bíblia? Estou aqui com a Bíblia dos jovens, muito boa, bonita. E nós vamos estudar a Bíblia. Vamos colocar a base de tudo que a gente faz, tudo que a gente pensa, tudo que a gente dialoga, tudo que a gente projeta em cima da palavra de Deus. Quando a gente fala de Bíblia, de hermenêutica, de interpretação, nós temos que ter segurança. E é por isso que nós convidamos o Dr. Rodrigo Silva, arqueólogo. Você já conhece muito bem, apresentador também da Novo Tempo, de nosso programa Evidências. Dr. Rodrigo Silva, bem-vindo, meu querido. Muito obrigado, pastor Campitelli. Um meu bom dia, um bom sábado a todos os jovens do Brasil e do exterior que estão ligados conosco neste momento aí para estudarmos juntos a Palavra de Deus nesse congresso universitário em nível de divisão sul-americana. Doutor Rodrigo, quando a gente pensa na Palavra de Deus, que é a nossa base, nós ficamos, colocamos de maneira proposital nessa hora, nesse momento, a tua palestra, a tua intervenção, para a gente poder entender melhor sobre interpretação bíblica, sobre hermenêutica, e você vai nos ajudar com isso. Que Deus te abençoe, que Deus te use. Vá em frente, meu querido. Muito bem, muito obrigado, pastor Campitelli. Meus queridos, uma das regras para estudar a palavra de Deus é sempre começar com uma oração. Então, eu sei que outras orações já foram feitas, mas eu não gostaria de me furtar aqui a oportunidade de também orar com vocês nesse momento. Então, onde quer que você esteja, feche os seus olhos agora, incline o seu rosto e vamos falar com Deus. Amado Senhor, muito obrigado pelo privilégio que o Senhor me concedeu de estar dando esta plenária para vários jovens que estão ouvindo nesse momento. Jovens universitários, pré-universitários, quem já saiu da universidade, não importa. Enfim, que o teu espírito possa alcançar aonde a palavra do pregador não chegar. Dá-nos humildade, unção, em nome de Jesus. Amém. Muito bem, meus queridos, eu vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. E só um segundinho, vocês já estão vendo aqui em tela cheia, acredito que já vai aparecer para vocês aí. A tela cheia. Muito bem. Hoje nós estamos no segundo episódio desse congresso Eu Sou de Outro Mundo. E eu gostaria de começar aqui como um quebra-gelo a dar uma introdução para vocês. Isso aqui aconteceu numa reunião qualquer de pequeno grupo, tá certo? Essa história não aconteceu num dos pequenos grupos adventistas. Veio de uma igreja evangélica dos Estados Unidos. Mas foi num local lá nos Estados Unidos que o autor do livro de onde eu extraí essa história contou esse episódio, que estavam todos ali, num pequeno grupo, estudando o livro de Daniel, que, por coincidência, também é muito precioso para nós adventistas. E eles estavam estudando justamente aquela passagem de Daniel, capítulo 5, em que o rei Belsazar manda trazer os vasos sagrados de Deus e começa a desrespeitá-los, tomando um vinho ali, numa festa que talvez houvesse orgia, coisas que desagradavam a Deus, até que a mão do Senhor aparece de maneira fulminante ali, quase, eu poderia dizer assim, na parede, escrevendo Mene, Mene, Tek, ou Farsim. E o condutor daquele pequeno grupo leu aquela passagem, depois fechou a Bíblia e falou: irmãos, o que, é que vocês acham dessa passagem? O que significam os vasos? Aí um falou assim: olha, os vasos significam as coisas preciosas de Deus. Aí o outro: os vasos são talvez o ponto mais importante da doutrina. E o outro falou assim: os vasos podem significar os próprios membros da igreja. Ao que alguém respondeu: é verdade, Paulo falou que há vasos para honra e vasos para desonra, ótimo. E o que vocês acham que significa a atitude do rei em colocar vinho naqueles vasos e promover uma orgia com aquilo, uma festa com aquilo? A resposta foi: bom, ele estava desrespeitando os vasos de Deus, ele estava desrespeitando o povo de Deus. Aí alguém lembrou que os vasos mais, talvez, negligenciados da igreja eram as crianças, porque não havia um ministério para cuidar das crianças.
Olha, bom colocado, irmã, a senhora levantou isso aí. Então hoje, se nós desonrarmos as crianças, estamos falando, fazendo como Belsazar na Babilônia, desonrando os vasos de Deus. E assim, segundo o autor dessa experiência, a história ou os comentários se prolongaram por mais ou menos uma hora e pouca. Depois todo mundo foi fazer um lanche e ficaram felizes e voltaram para sua casa. Todos estudaram a Bíblia, fizeram um pequeno grupo sobre o livro de Daniel, mas com uma gravidade hermenêutica muito grande. Ninguém falou do que o livro dizia. Essa história que, como eu falei, aconteceu nos Estados Unidos, numa outra igreja, eu tomo licença para importar como problemática para nós. Será que não basta apenas ler a Bíblia num pequeno grupo? Nós temos que estudar a Bíblia. Até eu costumo dizer, numa das minhas falas, você já deve ter ouvido por isso aí na internet, Bíblia não é um livro para ser lido. Bíblia é um livro para ser estudado, interpretado em atitude de oração e sinceridade de coração e colocar em prática o que ela nos ensina. Esse que é o fundamento da Bíblia. Eu não gosto daquelas frases, leia a Bíblia. Porque ler, você pode ler a Folha de São Paulo, a Revista Veja, o Estadão, qualquer coisa assim. Mas a Bíblia você não vai lendo assim de qualquer maneira. Você tem que interpretar a palavra de Deus. Em primeiro lugar, porque ela é a palavra de Deus. Em segundo lugar, porque mesmo sendo atemporal, no sentido de que as verdades que ela contém são perpétuas, ela é temporal, porque ela foi escrita numa outra língua, numa outra cultura. Esse aqui é o professor Ronald Worden. Ele faleceu há alguns anos. Ele foi, por muitos anos, professor de Bíblia no Houston Graduate School of Theology, lá no Texas. E ele falou uma coisa muito interessante, ou como dizem os espanhóis, muito sencillo. Ele falou o seguinte: talvez o senso intuitivo das pessoas espirituais as levaram para uma aplicação até válida da palavra de Deus aos nossos dias, mas ao custo de fugir por completo daquilo que o livro teria a nos dizer desde a sua perspectiva histórica real. Irmãos, eu fico muito frustrado quando alguém não interpreta bem o que eu estou pregando no púlpito ou ensinando numa sala de aula e faz uma afirmação que está longe do que eu queria dizer. Muito longe. Ou coloca nas minhas palavras uma intenção que eu nunca tive. Esse mesmo problema acontece com a Bíblia. Às vezes as pessoas fazem uma... você sabe que em teologia nós temos a palavra exegese. Exegese, em grego, exegese, ex, retirado de. Você não fala em inglês exit, que sai, né? Exit, retirado de. Você não fala, por exemplo, meu ex-emprego, quer dizer, eu fui retirado daquele emprego, né? A minha ex-namorada foi retirada daquela namorada. Então, exegese, aquilo que foi retirado do texto, ou seja, do texto eu extraí esta impressão. Só que alguns fazem o caminho inverso, eles fazem aquilo que nós chamamos de exegese, porque se em grego ex significa saído de, eis significa colocado em. Então, exegese é quando a pessoa, ao invés de extrair da Bíblia o ensinamento, ele enfia na Bíblia o preconceito, o achismo, o modo de vista dele, tá certo? O ponto de vista dele. Tem um outro teólogo muito famoso também, especialista em crítica textual do Novo Testamento em língua grega, que é o Dr. Daniel Wallace. Ele também falou uma coisa interessante, ele disse assim: aqueles que estão no ministério precisam fechar a brecha existente entre a igreja e o mundo acadêmico. Eu vou abrir um parênteses aqui para vocês. Eu até fazer uma propaganda saudável no sábado. Eu estou preparando, roteirizando uma nova série do programa Evidências para a TV Novo Tempo. E eu estou estudando coisas assim pesadas sobre Daniel, porque, não sei se vocês sabiam, mas há acadêmicos, historiadores, que até em sala de aula falam hoje ou na internet, olha, o livro de Daniel não é verdadeiro. O livro de Daniel é um pseudepígrafo. O que é pseudepígrafo? Uma obra falsamente atribuída a uma autoria que não tem nada a ver com ela. Então, o livro de Daniel é um pseudepígrafo criado por algum judeu anônimo do segundo século antes de Cristo, ou antes da Era Comum. Se o livro de Daniel é um pseudepígrafo criado no segundo século antes de Cristo, então aquelas profecias de Daniel, que foram tão assertivas, não foram profecias de verdade, foram acontecimentos que foram escritos a posteriori, como se hoje eu escrevesse um texto aqui, falando assim, olha, em 2020 virá da China um vírus que vai contaminar o mundo e vai parar o mundo. E eu pego esse texto que eu escrevi hoje e coloco assim, Ellen White, 1915.
Isso é um pseudepígrafo, porque é um texto que eu escrevi hoje, a posteriori, atribuindo a Ellen White uma profecia que ela não fez. Vocês entenderam? É assim que eles acusam o livro de Daniel. E eles dão argumentações. Por exemplo, o texto aramaico do livro de Daniel não é da época dele. Tem incongruências históricas em Daniel. Não há nenhuma comprovação histórica do cerco a Jerusalém no ano 605, quando Daniel foi levado. E então, não, eu não posso hoje me furtar e achar que os jovens, vocês, não estão mais expostos a esse tipo de argumento que é colocado com muita eloquência. Muita eloquência e muita homilética, eu diria até. Então, hoje, você pode notar que um dos esforços da Igreja Adventista, através da TV Novo Tempo, o programa Evidências aqui, que eu estou dando como exemplo, é também levar em conta isso aqui, que Daniel Wallace falou, fechar a brecha existente entre a igreja e a comunidade acadêmica, porque ou a gente pega esses assuntos e traz para vocês, ou o professor da universidade vai fazer, desconstruindo tudo que a igreja ensinou, tá certo? Bom, nós temos que, aí fiquem tranquilos que no Evidências eu vou responder todas as questões que eu levantei aqui. Eu estou estudando tabletes cuneiformes babilônicos, todos os tratados persa, então aguarde que tem muita coisa acadêmica para você ali. Nós temos que educar os crentes, diz o Dr. Wallace. Ao invés de ficar tentando isolar os membros em relação à crítica acadêmica, o que precisamos é imunizá-los em relação a ela. Eu fiz uma tradução livre aqui porque ele usa um trocadilho em inglês. Ao invés de ficar tentando isolate, ao invés de isolar, devemos imunizar. É, tem um trocadilho em inglês que em português não dá para fazer. Eles precisam estar prontos para as barreiras, porque elas certamente virão. A intencional tendência de baixar o padrão intelectual por amor do preenchimento de alguns bancos vazios pode resultar numa perda de afeição por Cristo. Esses dois comentários e o exemplo que eu dei são apenas para introduzir a problemática da minha palestra aqui, da minha plenária, sobre a importância de se estudar a Bíblia. Então eu vou oferecer para vocês, nesses poucos minutos que eu tenho aqui, alguns passos hermenêuticos fáceis, vou fazer um resumão aqui para que dê para você aprendê-los, tá bom? Ah, mais um elemento aí de problemática ainda na minha introdução, eu havia esquecido disso aqui. Alguns anos atrás, o Pew Forum on Religion and Public Life, que é um instituto tipo Datafolha, tipo Ibope, que faz pesquisas de opinião pública americano, né, o Pew Research Center, ele fez um teste com várias pessoas, tudo tabulado, tudo com as regras de estatística, por idade, condição social, se era de etnia negra, caucasiana, fez tudo direitinho sobre conhecimentos bíblicos e religiosos. Prova aplicada. Irmãos, que coisa triste. Quem ganhou em primeiro lugar com conhecimento bíblico e religioso foram os agnósticos, que tiraram uma nota de 20,9. Em segundo lugar, foram judeus, que ficaram com 20,5. Protestantes evangélicos brancos, que eles fizeram essa distinção, caíram para 17,6%. Católicos brancos, 16%. Igrejas protestantes daquele rumo mais histórico, que quando ele fala evangélicos protestantes, são igrejas mais recentes, como as pentecostais, essas igrejas, Willow Creek. Agora, o mainline protestante são aquelas mais antigas, luterano, presbiteriano, metodista, esses ficaram em 15,5. Protestantes negros, 13,4. Católicos hispânicos, 11,6. E foi descendo. Você vê como é que, infelizmente, o nosso povo às vezes está acostumado a ficar repetindo alguns louvores, mas talvez não conhecendo a Bíblia mesmo, a fundamentação. Como Paulo falou, né, para Timóteo, seja provado como alguém de que não tem do que envergonhar. Então vamos aos passos aqui para uma boa ou correta interpretação da Bíblia Sagrada. O primeiro deles, eu mencionei no início da minha fala aqui, é a oração. Nós temos que lembrar, irmãos, que nós estamos diante de um exercício espiritual. Não é meramente um exercício acadêmico. Eu não posso ler Bíblia como eu estudo a tetralogia,
ou quem sabe a Ética Nicômaco de Aristóteles, é Bíblia, é inspiração, é livro sagrado. Então, é antes de tudo um exercício espiritual. 1 Coríntios capítulo 2, verso 14, diz assim: ora, a pessoa natural não aceita as coisas do Espírito de Deus porque lhes são loucura, e ela não pode entendê-las porque elas se discernem espiritualmente. Então, por mais que você tenha um contexto acadêmico muito forte, saiba grego, hebraico, aramaico, estudou teologia, a Bíblia é um lugar que devemos saber que estamos pisando em terreno santo. Tá certo? Depois da oração, esse é o primeiro passo. Você não deve nem abrir a Bíblia antes de orar. Você é até bem radical aqui. Tá certo? Peça a Deus para falar com você através daquele livro. Segundo passo. Ou primeiro, eu coloquei a oração aqui como uma coisa prévia, então vou seguir a numeração que eu coloquei aqui no slide. Eu vou até fazer uma coisa, pessoal. Eu, sabendo que talvez nem todos conseguirão anotar a tempo o que eu estou passando, eu vou mandar uma cópia do meu PowerPoint. Na verdade, eu já mandei o pastor Campitelli, e está autorizado, se ele quiser disponibilizar esse PowerPoint, essa apresentação, em algum site da divisão, para ficar à disposição de vocês, para anotarem os textos, já que vocês talvez não vão ter tempo de fazê-lo enquanto eu estou falando aqui, tá bom? Vou deixar aí, como professor, eu quero que todo mundo aí aprenda isso. Então, primeiro passo, escolha do texto. E como é que você vai estudar, escolher qual texto da Bíblia você quer estudar dessa vez? Bom, essa escolha, ela pode vir de vários ambientes ou situações. Por exemplo, a escolha do texto pode vir de uma passagem conhecida, porém de difícil interpretação, ou que aparentemente está em contradição com outro dado da fé. Por exemplo, vamos supor que você está estudando Apocalipse, e lá fala que as almas dos mortos clamam debaixo do altar, dizendo: ó santo, até quando não julgas nem vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Ora, se os mortos não sabem nada, como diz outra passagem de Eclesiastes, né, os mortos não sabem nada, para eles tudo pereceu, eles não têm participação em nada do que acontece embaixo do sol, como é que eles podem estar no céu clamando diante de Deus por vingança em relação ao sangue deles que foi derramado? Então você pode escolher essa passagem. Eu quero estudar isso aqui, eu quero entender isso aqui. A escolha do texto também pode vir de uma leitura casual. Você está fazendo o seu ano bíblico, ou estudando a lição da escola sabatina, e um texto chamou a sua atenção, talvez por sua peculiaridade, ou a sua dificuldade histórico-conceitual. Paulo fala para as mulheres ficarem caladas na igreja, numa época em que nós estamos tanto tentando um reconhecimento do papel da mulher na sociedade. Você tem um texto bíblico onde Paulo fala que as mulheres na igreja devem ficar caladas. Se tiver dúvidas, perguntar ao marido. Como entender esse texto? Lembrando que sempre é exegese, ex, nunca exegese. É retirar o ensinamento do texto, não colocar no texto o que eu mesmo acredito. Há pessoas que julgam a Bíblia com seu próprio código de valores. Isso é muito perigoso. Ou uma terceira forma de escolher o texto, a partir de uma preparação de um sermão ou um estudo bíblico que você está dando. Tá bom? Só algumas ideias de como é que você pode escolher o texto. Outra, número dois, segunda sugestão. Depois que você escolheu o texto, leia o texto, se possível, nos originais. Se não for possível nos originais, pelo menos no maior número de versões da Bíblia que você puder. Para ajudar vocês em relação aos originais, eu tenho aqui... Bom, está aparecendo aí na tela. A Sociedade Bíblica do Brasil lançou aqui, em nosso país, uma Bíblia grega interlinear. Está vendo? Ela tem aqui o texto grego e embaixo o texto em português, traduzindo palavra por palavra. Eles também fizeram isso em relação ao Antigo Testamento. Eu não sei se já cobriram todos os livros do Antigo Testamento, mas pelo menos uma parte. Ah, mas eu não sei grego nem hebraico, Rodrigo. Não tem problema, essa Bíblia ajuda, porque ela traz palavra por palavra em grego, e você pode ler embaixo. Então, eu aconselho vocês, comprem esse Novo Testamento. Antes que alguém assuste, Rodrigo, está vendendo de sábado? Não, não estou vendendo, eu vou fazer algumas propagandas aqui, mas eu não estou ganhando comissão nisso aqui, não estou... Sabe, eu estou apenas sugerindo ferramentas que vocês podem ter aí para estudar a Bíblia. E hoje, você tem uma vantagem tremenda que no passado nós não tínhamos. É que se você jogar no Google, você tem
praticamente todas as versões em português, inglês, alemão, espanhol, online. São poucas as editoras que não disponibilizam o texto online na internet. Então, está estudando aquele texto? Olha como é que ele está numa passagem, numa Bíblia. Olha aqui, no João Ferreira de Almeida está assim. Agora eu vou olhar na Bíblia de Jerusalém. Aí eu quero aproveitar e estudar um pouquinho espanhol. Vamos ver como é que está na Reina Valéria. Aí eu quero ver como é que está na King James Version. Então você vai pegando ali em outros idiomas, se você souber. Agora você, quando pegar isso, você vai ver alguma diferença entre as Bíblias. Eu vou explicar para você. Grosso modo, há dois tipos de tradução. As traduções formais e dinâmicas. O que, que são traduções formais? São aquelas traduções que são quase palavra por palavra. A tradução dinâmica, ela explica um pouquinho mais o texto. Antes de ler os exemplos aqui, preste atenção no que eu vou falar para você aqui. Você sabe que nós temos, em nosso idioma, ou também para os irmãos de fala hispana, nós temos expressões idiomáticas, né? Por exemplo, em inglês você diz, it's rain, dogs and cats. Está chovendo gatos e cachorros. Você usa essa expressão em inglês para se referir a uma chuva muito forte. Quando eu era criança, lá em Minas, dizia assim, está chovendo um toró. Toró. Ou está chovendo canivete. Agora imagine que a minha fala seja vire Bíblia e daqui a 2000 anos alguém vai traduzir a minha fala para um outro idioma. E ele vai traduzir eu dizendo assim, está chovendo canivetes. Os americanos não vão entender. Então o tradutor aqui fica diante de um dilema, porque se ele traduzir ao pé da letra para o inglês, está chovendo canivete, it's rain knives, né, facas, está chovendo facas, o americano está chovendo facas, canivetes, o americano não vai entender. Mas se ele traduzir, está chovendo gatos e cachorros, o americano vai entender. Mas aí ele já não fez uma tradução formal, ele fez uma tradução dinâmica. Ele explicou em inglês o que eu quis dizer. Vocês entenderam? Ah, Rodrigo, qual que é o ideal? Na verdade, o ideal é você ler todas as traduções que você puder. Quando algumas pessoas perguntam assim, Rodrigo, na internet, né? Qual é a tradução mais fiel aos originais? Essa resposta não é tão simples de ser dada, justamente por esse exemplo que eu dei para vocês aqui. Depende. Se você quiser uma tradução ao pé da letra, algumas coisas não vão fazer sentido para você. Se você quiser uma tradução dinâmica, você corre o risco também de ter uma interpretação do tradutor. Por isso que a minha resposta, quando perguntam qual é a melhor Bíblia, eu falo, não existe a Bíblia perfeita, trabalhe com várias. Eu tenho a minha Bíblia que eu levo para a igreja para pregar, eu gosto muito da Nova Almeida Atualizada, eu prego com essa, eu uso livros com essa, mas na hora do estudo, eu vou aos originais grego, hebraico e aramaico e outras traduções também. Agora eu vou dar alguns exemplos para vocês de traduções formais e dinâmicas. Por exemplo, em Gênesis capítulo 29, verso 14, em hebraico, a fala está assim, perdão, é Gênesis 2, 14. Não, é 29, 14 mesmo, é Labão falando. Você é osso, é meu osso e minha carne. Em hebraico está assim, você é meu osso e minha carne. A Nova Versão Internacional traduziu assim, você é sangue do meu sangue. Tá certo. Mas você viu que foi uma tradução dinâmica. A nova tradução na linguagem de hoje diz assim, e aí Labão disse, sim, você de fato é da minha própria carne e sangue. Eu poderia traduzir assim, sim, você é meu parente. Perceberam? Outro exemplo, Samuel capítulo 25, verso 22, no original hebraico está assim, ali não entrará nenhum que urina no muro. No hebraico está assim, nenhum que urina no muro. É assim que está no hebraico. Agora, talvez o tradutor pensando assim, vai ficar chato um pastor num púlpito pregando assim, irmãos, como diz aqui na Bíblia, que não entrará ninguém que urina no muro. Ele fez uma tradução dinâmica. Homem. Que urina no muro, homem. João 9, 24, quando diz assim, dá glória a Deus. Assim que está no grego. A Nova Versão Internacional diz assim, para a glória de Deus, diga a verdade. Que a expressão dá glória a Deus em hebraico, o Novo Testamento foi escrito em grego, mas com pensamento hebraico. Dá glória a Deus não significa assim, oh, glória a Deus. Não, dá glória a Deus significa, fala a verdade. Fala a verdade. Meu filho, dá glória a Deus. Aí não é que o filho vai ajoelhar agora e começar, oh, glória a Deus. Não, é para o filho falar a verdade.
Tanto é que a nova tradução na linguagem de hoje diz assim: jure por Deus que você vai falar a verdade. Outra coisa que você deve fazer, só um detalhe, existe nas traduções dinâmicas, as mais literais, como eu falei com vocês, as formais, mas há também a paráfrase. A paráfrase é uma tradução dinâmica mais livre, tá bom? Mais livre. Ali o autor, ele coloca mais o pensamento dele. Por exemplo, aquele texto, lança o teu pão sobre as águas e depois de muitos dias o acharás. Se eu não me engano, na Bíblia, a mensagem, acho que é a mensagem, está assim: faça bons negócios e depois você vai ter o resultado. Isso aí já não foi uma tradução dinâmica, foi mais uma paráfrase, tá bom? Bom, depois que você já orou, você já selecionou o texto, você já leu no maior número de versões possível, determine a delimitação da passagem, o contexto imediato. O que é o contexto imediato? Dá uma olhada no capítulo em que aquela passagem aparece. Agora, critérios para você ver o contexto imediato. Cuidado para não ser traído pela moderna divisão em capítulos e títulos, pois ela, em muitos casos, é defeituosa. Por exemplo, quando você vai a João, capítulo 10, 1 a 18, esse texto tem como título assim: Jesus, o bom pastor. Só que esse título, Jesus, o bom pastor, ignora o verso 7, onde Jesus fala que ele é a porta das ovelhas. Igualmente, os versos 19 a 21 não deveriam vir à parte, pois pertencem ao mesmo contexto. Só que nesse caso, no capítulo 9. Você entendeu? Então, ali é um discurso inteiro de Jesus. Então, não olha só pelos subtítulos, não. Tenta ver, assim, aquele versículo, ele está dentro, por exemplo, no caso do Apocalipse lá. Aqueles mortos clamando diante de Deus está dentro dos selos. Então, o contexto imediato dele ali são os sete selos. Outra coisa que você pode fazer para descobrir o contexto imediato é percebendo o tempo e o local daquela passagem. Estes são elementos muito importantes, principalmente se nós estivermos trabalhando com textos históricos, como é o caso dos evangelhos. O tempo pode indicar o início, a continuação, a conclusão, a repetição de um episódio, o local e espaço físico onde se processa a situação. Isso tudo ajuda bastante, sabe? Ah, Jesus falou isso dentro de uma casa. Por que ele dentro de uma casa? Qual o recurso que ele usou? Outra forma que você pode olhar o argumento assim mais imediato é o argumento. Há partículas que podem indicar mudança de assunto ou argumentação, por exemplo, nas epístolas de Paulo. Por esta razão, finalmente, a propósito de... Note que às vezes não haverá uma mudança de argumentação, mas de perspectiva. Por exemplo, Paulo gosta de usar muito um recurso que a gente chama de diatribe. O que é diatribe? A diatribe é quando você cria um interlocutor fictício e dialoga com ele. Por exemplo, vamos supor que eu estivesse agora aqui explicando para vocês como eu responderia a uma pessoa revoltada com Deus. Aí na diatribe eu escreveria mais ou menos assim: eu sei que você me dirá, Deus me abandonou, porque se ele estivesse comigo, eu não passaria pelo que estou passando. Ora, como não passaria pelo que está passando se todos os filhos de Deus também sofrem? Você se esquece que muitas vezes também você teve momentos de profunda bênção vinda diretamente por Deus? Vocês perceberam o que eu fiz aqui? Eu criei um diálogo imaginário com um interlocutor igualmente imaginário e eu respondi a ele. Isso é uma maneira muito didática que era usada na época greco-romana para você colocar um ponto de vista de maneira mais clara para as pessoas entenderem. Quer ver um exemplo onde Paulo usa muito isso aqui? É na carta aos Romanos. Paulo, na carta aos Romanos, ele usa demais isso aqui. Olha, por exemplo, no capítulo 2, ele fala assim: olha, por isso você é indesculpável quando julga os outros, não importando quem você é, pois naquilo que julga, você está condenando a si mesmo. E você que condena o outro, também está condenando a si. Aí, em determinado momento, Paulo fala assim: ah, mas você me dirá, permaneceremos na lei, no pecado, para que a graça seja mais abundante? De modo nenhum. Então, Paulo faz a pergunta e ele mesmo responde. Isso é uma diatribe. Interessante você olhar isso aí, tá bom? Lucas também apresenta esse tipo de situação. Um outro exemplo também, desculpa que ficou a palavra título aí que não deveria, procure ver também o anúncio de um tema.
alguns textos trazem, às vezes, antecipação de assuntos que serão tratados a seguir. Por exemplo, Hebreus capítulo 2, 17 a 18, anuncia o próximo tema, Jesus Cristo como sumo sacerdote misericordioso. Tá certo? Um tema que só vai ser tratado no capítulo 3. Olha a estrutura. Perceba a organização física da unidade, se ela tem algum tipo de estrutura definida. Isso pode incluir, inclusive, algumas subestruturas. É o caso do quiasmo, do paralelismo, da retórica, da metáfora. E há livros de hermenêutica que ajudam você a descobrir as estruturas da Bíblia, a tipologia. Por exemplo, quando João fala, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, ele estava usando Jesus como cumprimento daqueles tipos do Antigo Testamento. Quer um exemplo curioso? Daqui a pouco eu vou mostrar para você algumas estruturas na Bíblia. A composição tem uma palavra em alemão chamada Leitmotiv. Leitmotiv significa uma palavra que vai costurando o texto. Por exemplo, circuncisão, judeu. Fica olhando qual palavra que é mais repetida naquele texto. Às vezes alguém fala o seguinte, por exemplo, a parábola do bom samaritano. Ah, muita gente pensa que a parábola do bom samaritano tem a ver com a ADRA, assistência social. Vamos ajudar aos pobres como o samaritano ajudou o homem caído à beira da estrada. Mas quando você olha o leitmotiv, você vê que ali a palavra que costura ali é a palavra lei, fazer, vida eterna. É justificação pela fé o tema, não é assistência social. Então, o leitmotiv também te dá uma pista do que o texto está dizendo. Procure também fórmulas específicas, por exemplo, expressões que indicam algum estilo de argumentação no texto. Exemplo, execração, ai de vós, fariseus. Bem-aventurados, olha a contraposição. Humor, quando Jesus pergunta qual dentre vós. E veja também o gênero, aquilo é uma parábola? É uma poesia? Para falar em poesia, eu quero abrir um parênteses para mostrar para vocês a poesia. Gente, eu estou resumindo aqui uma aula que daria um semestre na faculdade, tá bom? Mas são alguns princípios, só para você ter uma noção. A poesia em hebraico, ela tinha um sentido diferente para nós em português. Por isso que é importante prestar atenção na poesia. Para a gente aqui no Brasil e também na América Latina, não é diferente com os nossos irmãos peruanos, argentinos, uruguaios, paraguaios, do Equador, equatorianos, chilenos, espero não ter esquecido ninguém da divisão, a nossa poesia, geralmente, ela é marcada por métrica, rima, estrofes. A poesia hebraica não é tão acentuada pela rima. Ela é acentuada mais pelo paralelismo de ideias. Sabem por quê? É porque hoje você pode acompanhar o que eu estou falando aqui lendo a Bíblia no seu smartphone. Ou você pode ir para a igreja levando a Bíblia debaixo do braço. Contudo, naquele tempo era muito caro ter um livro. Ter um livro pessoal era como ter uma Ferrari ou um Porsche. Nem todo mundo consegue ter uma Ferrari ou um Porsche. Então tinha que ser um livro para todo mundo. Então as pessoas tinham que memorizar. E uma das formas que eles tinham para facilitar a memorização era dando o ensino em forma de poesia. E a poesia era um paralelismo de ideias. É como se eu dissesse assim, a menina era bonita e inteligente. A menina era bonita e inteligente. Uma garota esperta e charmosa. Menina, garota. Esperta, inteligente, bonita, charmosa. Eu falei a mesma coisa com duas frases diferentes. Perceberam? E aí você tem o monocólon, que é uma linha sozinha, bicólon, quando você usa dois paralelismos, tricólon. Eu vou dar um exemplo para vocês ficarem mais fácil, de bicólon, de comparações. Olha aqui, Salmo 86, verso 8. Entre os deuses não há semelhante a ti. Senhor, nem há obras como as tuas. Percebeu o paralelismo? Olha o outro aqui, ó. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Tá certo, olha? O homem, né? Quem que é o homem bem-aventurado? Não anda segundo no caminho. Se assenta na roda, ímpios, pecadores, escarnecedores. Era tão importante para o povo da Bíblia esse tipo de discurso poético,
Era tão importante esse tipo de discurso poético que quando um profeta estava falando em prosa, as pessoas prestavam atenção. Mas quando ele mudava o tom do discurso e começava a falar em poesia, todo mundo, uau, peraí, isso aqui eu tenho que marcar. Sabe aquela informação que a pessoa está dando? E daqui a pouco alguém fala, peraí, isso aqui eu tenho que anotar. Quando ele falava em poesia, era a parte mais importante. O livro de Daniel, já que eu falei que estou preparando o livro de Daniel, quando ele faz profecias ou descreve coisas terrenas, Daniel fala em prosa. Quando ele fala das coisas celestiais, ele fala em poesia. Bacana isso, né? Querem mais um exemplo de poesia para ajudar você? Olha aqui o quiasmo. O quiasmo é quando você vai pegando as ideias paralelas e vai até um centro. Olha aqui. Porque os meus pensamentos, Isaías 55, 8 e 9, porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os meus caminhos, nem os vossos caminhos, os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, olha a repetição, assim os meus caminhos são mais altos que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos que os vossos pensamentos. Vocês perceberam que a primeira frase é igual à última, a segunda é igual à penúltima, e o centro é assim como os céus são mais altos do que a terra. Isso é um quiasmo, para facilitar a memorização. Olha um exemplo também do Salmo 51. Não vou lê-lo todo por questão de tempo, mas só para você ter uma noção, eu marquei aqui, era um salmo que Davi escreveu por causa do seu pecado com Batseba, e ele era um salmo onde o líder, o sacerdote, lia um versículo e o povo repetia o outro versículo. E já que vocês agora conhecem como funcionava a poesia hebraica dessa época, olha aqui o paralelismo de ideias. Olha só. Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Aí o povo respondia, apaga minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade, purifica o meu pecado. Pois eu conheço as minhas transgressões, meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei. Fiz o que é mal diante dos teus olhos, de sorte que és justificado em falares e inculpado em julgares. Eu nasci em iniquidade, em pecado me concebeu minha mãe. Vocês estão percebendo que a mesma coisa é dita com palavras diferentes? O salmo todo vai assim. Depois pega na sua Bíblia e faça esse exercício. Agora que eu já ensinei isso para vocês do contexto imediato, tem o contexto amplo. O que é o contexto amplo? O contexto imediato é em que capítulo, setor, parágrafo, perícope aquele texto está inserido. Por exemplo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Qual é o contexto imediato daquela passagem? O Salmo 23. Agora, o contexto amplo é qual é o sentido daquela passagem em paralelo com outros ensinos da Bíblia. A diferença do contexto imediato para o contexto amplo é essa. O contexto imediato é o parágrafo bíblico em que aquilo está. O contexto amplo é como aquele assunto é tratado em toda a Bíblia Sagrada. Por exemplo, no caso dos evangelhos sinóticos, Mateus, Marcos e Lucas, você pode ver que a parábola, a passagem pode ter um paralelo. Por exemplo, você compara as bem-aventuranças de Mateus com as de Lucas. Você compara uma parábola que está em Mateus com outro. Você compara, por exemplo, um ensino num texto com outro texto. Então, você também vai perguntar assim, essa situação é isolada? Há eco no restante da Bíblia que me permitam reconstruir uma base bíblica para aquele assunto? Por exemplo, o rebatismo de Atos 19. Em que situação que houve aquele rebatismo ali? Mas atenção, veja se o autor não está usando a mesma temática com um propósito diferente. Por exemplo, Isaías fala da Nova Jerusalém, Isaías 65, o Apocalipse 21 também fala da Nova Jerusalém, só que enquanto Isaías, a Nova Jerusalém, é uma promessa para os judeus na Terra, em Apocalipse, ela é uma promessa para a igreja, depois do juízo, tá bem? Um outro exemplo de estrutura maior, você pega, por exemplo, Lucas 15, e você vai ver como é que a parábola, olha, eu pego ali o texto, por exemplo, vou dar um exemplo. Seu irmão estava morto e reviveu, estava perdido e foi encontrado. Qual que é o contexto imediato daquilo ali?
a parábola do filho pródigo. Qual que é o contexto amplo? Todo o capítulo 15 de Lucas. Aí quando você vai no capítulo 15 de Lucas, você tem uma introdução. Jesus numa casa, comendo com pecadores. Aí vem os fariseus e reclamam a porta. Aí Jesus conta três histórias. A parábola da ovelha perdida, que mostra a realidade de alguém perdido fora do aprisco. A parábola da moeda perdida, que mostra a realidade de alguém perdido dentro de casa. E a parábola dos dois filhos perdidos. Um perdido dentro de casa, outro perdido fora de casa. E por fim vem a conclusão reflexiva. O pai em festa, comendo com o filho pecador, igual Jesus estava aqui no princípio, comendo com os pecadores. Amplia muito mais o entendimento da parábola do filho pródigo. Quinto, que o nosso tempo já está avançando aqui, vamos para alguns pontos mais rapidamente aqui. Determine também o contexto histórico. Tá bom? Por exemplo, quando você estuda Paulo falando sobre o Deus desconhecido, você descobre ali que em Atenas, 500 anos antes de Paulo, houve uma história envolvendo um sujeito chamado Epimênides que mandou fazer um altar para um Deus desconhecido e não havia estátua ali. Esse contexto de Epimênides me ajuda a entender melhor o episódio de Paulo ali em Atenas. Olha o contexto histórico. Jesus começa o ministério dele quando Tibério era o imperador de Roma. Tá, o que, que estava acontecendo em Roma? Por que, que era Tibério? Por que que, será que o Herodes que aparece ali matando as criancinhas é o mesmo Herodes que vai aparecer no livro de Atos dos Apóstolos? Quem era esse Herodes? Esse contexto histórico vai ajudar muito você a entender a Bíblia Sagrada, expressões, usos e costumes, cultura. Número 6, faça também uma análise gramatical. Procure, assim, é até bom para... Tá vendo como é que a Bíblia também aumenta a cultura? O que é o objeto aqui? Qual que é o sujeito? Qual que é o propósito? O verbo está no passado? Está no futuro? Né? Engraçado, nessa tradução aqui, ele traduziu assim, justificados, pois, pela fé, tenhamos paz com Deus. Esse aqui diz temos paz com Deus. Temos é diferente de tenhamos. Eu vou investigar isso aqui. Número 7, procure também estudar um histórico da interpretação daquele texto. Por exemplo, quando eu estudei o texto de Lucas 23, 43, sobre o texto do ladrão na cruz, eu procurei saber, escuta, ao longo dos anos, como é que os comentaristas interpretaram isso aqui? E, por fim, escreva suas próprias conclusões. É bom você escrever. Quando você coloca por escrito, facilita a sua memorização. Agora alguém pode perguntar assim, Rodrigo, tudo bem, mas onde é que eu vou achar essas informações que você está falando aí? Sobre a questão histórica, como é que está no grego? Tudo bem, você indicou ler a Bíblia. Da Sociedade Bíblica do Brasil, mas que materiais a mais eu poderia ter? Bom, para todos os gostos, eu sugiro vocês que adquiram na Casa Publicadora Brasileira o comentário bíblico adventista da série Logos, tá bom? Existe um outro comentário internacional adventista que está sendo produzido agora, mas ele só está em inglês, então, por enquanto, eu sugiro vocês que usem esses livros. Ah, Rodrigo, mas livro é tão caro. Deixa eu contar para você uma coisa. Quando eu era estudante, gente, eu sempre fui muito pobre. Mas eu saí da faculdade de teologia com pelo menos umas 3 caixas de livros pesadas, sabe? Quando eu fui distrital pela primeira vez em Uberaba, eu estava até esses dias contando isso. Eu na minha casa lá em Uberaba, casa pastoral, eu não tinha geladeira, eu não tinha sofá, eu era solteiro. Não tinha geladeira, não tinha sofá, não tinha televisão, mas a minha biblioteca já tinha 800 livros. Não estou querendo dizer que você tem que fazer exatamente como eu. Só estou dando esse exemplo para dizer o seguinte, eu sei que há dificuldades financeiras, mas quem quer dá um jeito, quem não quer dá uma desculpa. Fora do ambiente adventista, tem essa série também, coleção Cultura Bíblica da Vida Nova. Os livros de capa vinho são comentários do Antigo Testamento. Os de capa azul são do Novo Testamento. Eu recomendo, sem receio, esses dois comentários aqui, que são muito bons. Recomendo também a Bíblia de Estudos Andrews, também da Casa Publicadora Brasileira, que ela tem algumas notas de rodapé interessantes ali. Alguns já reclamaram, a Bíblia de Andrews, ela não fecha, às vezes, o texto, são notas muito simples, não é? Mas ela é apenas uma forma resumida de te dar uma luz naquele texto ali. Mas eu acho que compensa, eu tenho a Bíblia Andrews aqui em casa. Outra coisa que eu sugiro para você, colecione
exemplares da lição da escola sabatina. Gente, você tem um comentário aqui, olha, por exemplo, a lição aqui sobre Apocalipse, você entendeu? Lição sobre Mateus, já teve lição sobre Hebreus. Se você tiver um avô que é adventista, um tio, que já está bem idoso, peça para ser o herdeiro da coleção dele, que os mais antigos colecionam lições da Escola Sabatina, e pode ser que você teve uma lição da Escola Sabatina de Apocalipse de 20 anos atrás e outra agora. Você pode comparar os comentários, está ali. E mesmo que você não tiver as lições em papel, ainda está mais fácil ainda, porque você tem de graça hoje a lição em PDF até no site da Casa Publicadora Brasileira. Você pode fazer uma biblioteca virtual no seu computador. Pegue as lições da Escola Sabatina, que são lições bíblicas, né, de comentários bíblicos, assim, ó, Esdras e Neemias, você tem um comentário ali. Para aqueles que sabem ler inglês, tem esse site, por isso que eu vou deixar com o pastor Campitelli aí o PowerPoint, para você poder copiar. Esse site, BibleHub.com, ele tem vários comentários. Eu vou contar para vocês um segredo. A biblioteca é grande aqui, como vocês podem ver. Mas eu já doei mais de 1000 livros. Sabe por quê? Não é porque eu agora estou desistindo de estudar, não. É porque, por exemplo, eu tinha aqui o comentário bíblico de Adam Clark. O comentário bíblico de Adam Clark está todo de graça na internet. Então, para que eu ia ficar ocupando a minha estante aqui com 20 volumes, sendo que agora no Google eu consigo um texto integral ali? Então, você vai no Bible Hub, mas isso só para os que sabem inglês, e digita lá. E você não tem só comentário bíblico. Se você quiser a Bíblia em inglês, parafraseada, ou se quiser a Bíblia em inglês traduzida, ou você quer o texto original, palavra por palavra, analisado, aí eu quero no grego. Como é que isso aqui está no grego? Você clica aqui num desses itens, aqui tem uma parte aqui que fala Greek, aqui, ó, Hebrew Lexicon, e tem uma parte do Greek aqui, ou do Hebrew. Ele traz, do hebraico, palavra por palavra, classe gramatical, se for verbo, em que categoria que está, de graça, para você na internet. Tem também, para aqueles que tiverem condição de pagar um pouquinho mais, tem a série Logos. Logos é um aplicativo que... meu tempo já está dando aqui. O Logos é uma série também que tem uma biblioteca muito grande de livros, comentários e tudo mais, tá bom? Eu também tenho no meu site, depois vocês podem olhar lá, eu estou lançando um curso aqui junto com o NASP, a Bíblia Comentada com Rodrigo Silva. Se você olhar depois na bio lá, do meu Instagram ou do canal Rodrigo Silva Arqueologia, você pode entrar lá e toda semana eu dou uma aula inédita da Bíblia Comentada, do Gênesis ao Apocalipse. Ainda estamos no Gênesis, tá certo? Pessoal, então foi isso aqui. Eu acho que deu para vocês terem uma boa noção aí de como ler e interpretar a Bíblia. Foi apenas um resumo aqui para vocês entenderem. Eu agradeço muito a participação e a atenção de todos. Silva, e é claro, nós estamos falando do nosso quiz. Aliás, quiz de repente não é o melhor nome, você que está acostumado com Enem, vestibular, você que está acostumado com o concurso público, e esse é federal, hein, porque envolve toda a nossa federação. Então se liga só. Aliás, nós temos uma galerinha muito boa do Paraguai presente também, então já virou um concurso internacional. Então se liga, neste congresso de universitários, você está participando de um concurso internacional. Muito top, né? E agora a gente vai começar o nosso processo. A princípio, você precisa dar aí a sua curtida, dar o seu like nessa telinha que vai começar a aparecer para você agora. Então pega esse coraçãozinho aí, coloca aí que você está coligado com a gente, está ligado, está linkado. Então vai clicando nesse coração aí, vai clicando nesse joinha, porque vamos começar a preparar agora o nosso super concurso, o quiz, o vestibular, o Enem, chama aí do jeito que você quiser, porque vai ser muita bênção, ok? Vai aparecer aí agora, aí, coloca aí seu coraçãozinho, coloca aí o seu joinha, que vai ser bênção. Vamos começar. Atenção, só para mais uma informação, o primeiro colocado deste quiz, deste super concurso internacional, se liga aí, vai ganhar o kit Chegou a Hora. Pastor, o que tem nesse kit?
O moletom completo, calça e casaco com o tema Chegou a Hora. Coisa de primeira para festa de aniversário, casamento, bodas, formatura, para usar onde você quiser, meu filho. Até para dormir, se você quiser. A segunda coisa é a seguinte, assinatura da lição da escola sabatina. Top, top, top. E o terceiro colocado vai receber nada mais, nada menos que a meditação jovem do ano que vem. Vale muito a pena, se liga aí, vai aparecer agora para você o QR Code na tela. Se liga aí, QR Code aparecendo para você agora, meu lindo, minha linda. Então faz o seguinte, faz a leitura desse QR Code e vamos começar o nosso processo abençoado desse super quiz da edição número 2 do Eu Sou de Outro Mundo, ok? Já acessou aí o quiz, já deu direitinho aí o QR Code, já fez a sua leitura, vamos lá. Vamos prosseguir então nesse momento, vai se preparando aí, vamos começar o nosso super vestibular, nosso super concurso top, hein? Se liga, agora que você já acessou o seu QR Code, tem algumas perguntinhas básicas que nós vamos fazer, vai ter que fazer um cadastro também para você participar, e esse cadastro obviamente é feito com o seu nome, com o seu sobrenome e também a sigla do campo que você está participando. Não esquece de colocar nome, sobrenome e sigla do seu campo para você participar deste super concurso. Já leu o QR Code, já começou o processo do cadastro, já deu like, já colocou o coração em evidência e agora chegou a hora do provar e ver aí. Vamos dar uma olhadinha nisso daí para a gente seguir os nossos passos agora. Estou contando aqui com o pastor Richard Orgão para poder me ajudar. Já temos lá mais ou menos lá uns 100, já passamos de 200 coraçõezinhos ali clicados, mais de 109 joinhas, já subiu para 120 joinhas, tá crescendo. Vem participar com a gente aqui desse super quiz vestibular, concurso internacional. Agora me diz uma coisa aí, eu quero conhecer você um pouquinho melhor. Olhando para a tela aqui, ó, fala aí pra gente qual a sua cidade. Coloca aí, Natal em evidência, Salvador em evidência, União Leste to the Best. Olha ali, salva a cidade que mais pessoas estão conectando vai aparecer ali no centro, ok? Estamos ali, ó, Natal, Salvador e Manaus. Salvador tá dominando, irmão, dá licença aí, ó, desculpa aí, foi mal. Natal, Salvador, Curitiba, Maceió apareceu por ali, Manaus tá dando uma circulada, Goiânia tá chegando junto, Porto Alegre, olha o pessoal aí também de Macapá, de Lavras, Engenheiro Coelho, Novo Hamburgo, Jaboatão dos Guararapes, muito legal. Obrigado por você estar conectado, participando com a gente, é uma honra ter a sua presença para esse concurso internacional. Agora se liga aí, com quantas pessoas você está assistindo esse congresso? Sozinho, mais de 130 pessoas já passaram aqui na estatística, 159. Mais de 5 pessoas ali, mais de 10 ou mais de 20. Responda aí, colocando a opção que se adequa à sua realidade. Conta pra gente se você está sozinho, mais de 5, mais de 10 e mais de 20, o número crescendo. A grande maioria está acompanhada só do anjo do Senhor que acampa-se ao redor daqueles que o teme e os livra. Olha aí, bênção pura, sem mistura, como diz o nosso amigo Jefferson Pilar. Agora diz aí, escreva seu nome e a sigla do seu campo. Chegou a hora de você dizer quem você é. Isso aqui não é mistério não, irmão. Tem que se identificar. Olha aí, a galera da AB, da AMPA participando. Galera da APE. A linha evidência, dá uma olhada. Todos esses campos estão aqui com a gente, os nomes. Galera da APE aparecendo em peso. Da AMA, da AMPA, da ASU. Galera da USB. Olha que coisa linda. A APEC chegando por aqui também. Próxima tela agora, vamos colocar agora o seu nome, seu sobrenome, ok? E vamos em frente. Agora é o seguinte, você vai ter que escolher o seu avatarzinho aí, bonitinho, para você participar, ok? Se você vai ser o rei, o gatinho, a gatinha, o peixinho. Nome, sobrenome, sigla do campo e escolhe aí aquilo que vai te representar. Tem até o trevinho de 4 folhas ali, tem um hambúrguer, aquele hambúrguer vegetariano, viu gente? É batizado no óleo da soja. Olha o hambúrguer ali, olha o fantasminha ali, olha ali o gatinho com o coração no olho, as pegadinhas. Escolhe aí, meu filho, o que vai representar você. Você já colocou seu nome, seu sobrenome, seu campo. Agora está escolhendo o símbolo, gatinho, ursinho, lobinho. E aí vai. Vamos lá, então? Prosseguir? Preparado aí? Podemos começar? Responda rápido para obter mais pontos, que o tempo também conta. Qual o livro e o capítulo
que o pequeno grupo estudava na história contada pelo pastor Rodrigo Silva. Essa pergunta vem do alto para você, hein? Se liga aqui, vem comigo aqui, a grua. Vamos chegar mais perto dessa tela. Essa pergunta é a primeira, dando início assim ao nosso super concurso. Repetindo, tá acabando o tempo, são 20 segundos, ó. 3, 2, 1, já foi. Tempo encerrado e já temos aqui a primeira parcial, ok? A resposta, 282 pessoas acertaram, Daniel 5. Parabéns, parabéns. Prestando atenção aí, já temos o ranking à disposição. O Salomão, olha aí, é Salomão, né? Esse é o nome chique, importado, Zambrano, tá na área aí com 964. Além de ter acertado certo, ele também fez em alta velocidade. Responda rápido, olha aí, segundo o pastor Rodrigo, a Bíblia é um livro para ser o quê, lindão? Para ser o quê, lindona? Estudado, lido, pesquisado ou atualizado? Manda aí, coloca, lembrando que o tempo é muito importante, estamos na contagem regressiva. Tá valendo o seu super kit, chegou a hora, assinatura da lição da Escola Sabatina e também a meditação do ano que vem. 3, 2, 1, valeu! Tempo encerrado, vamos então para o resultado. Um livro para ser estudado, 712 pessoas acertaram, estão espertos, hein? Parabéns, parabéns, parabéns. E vai surgir o ranking, olha o danadinho do Salomão aí na hora ainda, ó, 955 pontos. 964, somando 1.939. Eu nem sabia que eu era tão bom de matemática, já somei e derrotar na hora. Jonas agora está assumindo a dianteira, pole position. Vamos em frente, mais uma pergunta, responda rápido, porque tempo também vale, a pergunta vem do alto para você agora. Se liga, o que devemos fazer ao estudar a Bíblia? Exegese, exegese, eutanásia e teologia. A produção está botando quente, hein, mano? Tá jogando duro. Eutanásia, teologia, exegese e exegese. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Valeu! Tempo encerrado. Vamos então para o nosso resultado dessa questão. Exegese, responderam 582 pessoas no concurso internacional da divisão sul-americana. E vamos para a somatória dos pontos para ver quem é que está na frente. Olha aí, gente, 2.885 pontos, a Jamile tomou conta do pedaço, hein? A Jamile tomou conta do pedaço. E aí, responda mais rápido para obter mais pontos e vamos então, acelera aí, do que alguns críticos acusam o livro de Daniel de ser apócrifo, desatualizado, pseudo-epígrafo ou livro profético? Qual é a acusação que recebe o livro de Daniel? Valendo aí, 6, 5, 4, 3, o casaco já está começando a ter dono, primeiro prêmio já está começando a encontrar seu endereço, tempo encerrado, pseudo epígrafo é a acusação que recebe o livro de Daniel, 471 pessoas foram ao ponto, super top, lindo de ver, parabéns pela participação e pelo envolvimento, a competição está bem legal, hein? Muito bem, somando os pontos, nós temos agora assumindo a dianteira em primeiríssimo lugar ainda a Jamile Licá. Deve ser parente do pastor Ebson Licá, não sei, se é do lado do Paraguai. Deve estar na área. Responda rápido para obter mais pontos. Valendo aí, próxima pergunta, qual o passo que antecede o estudo da Bíblia? O que tem que fazer antes, meu filho? Para você estudar a palavra, orar, escolher o texto, saber o idioma original ou meditar? Qual é o primeiro passo? Qual é a primeira coisa que antecede o estudo da Bíblia? Olha o tempo, olha o tempo. 5, 4, 3, 2, 1. Close! Fechou, meu filho. Tempo encerrado. Olha aí, 802 pessoas coerentemente escolheram orar. É isso aí, oração, respiração da alma. Falar a Deus como se faz um amigo. Lembrando o seguinte, quem ganhar agora, os primeiros três colocados, precisam enviar o print pra gente, pro direct do Instagram do Adventistas Brasil. Ei, galera, salva de palma, bate palma aí, por favor. A Jamile Licá, parente do pastor Ebson Licá, não sei se é, 4.827 pontos, arregaçou. Jamile, print de tela, o segundo colocado, print de tela, o terceiro colocado, print de tela, respectivamente, estarão ganhando o kit, chegou a hora, assinatura da lição da Escola Sabatina e também, ok?
E além disso também receberá meditação de ano que vem, 2022. Beleza? Gente, muito top. Parabéns pela sua participação, pelo seu envolvimento. Vocês simplesmente arrebentaram. Não esquece do print de tela para mandar para a gente no direct Jovens Adventistas Brasil. Tem sido muito legal a sua participação, continue divulgando, chamando a galera para assistir com a gente. E eu quero convidar agora ela, que está arrebentando aí no processo da apresentação, cheio de coisa bacana para dizer para você. Vem para cá, Lígia. Deus te use, minha filha. É isso aí, pastor Dudu, muita animação. Você que está aí participando com a gente, tem mais plenárias, tem mais assuntos, tem mais coisas para a gente conversar aqui. E respondendo perguntas de vocês, nesse momento, a gente quer tirar um tempinho para explicar para você algumas coisas sobre o nosso workshop. Porque tem muita dúvida começando aqui, mas eu não quero explicar sobre isso sozinha. Então, eu vou convidar aqui o meu amigo, pastor Sóstines, para vir aqui para poder ajudar a gente aqui, pastor. Opa! Porque você está vendo todas as perguntas, está olhando, está conectado. E aí eu quero responder as suas perguntas, tá? Opa, não vamos sou lá. O doutor Rodrigo Silva, mas estou aqui para ajudar a responder as suas perguntas. Muito bom. Sobre os workshops, pastor, tá, vamos lá. Feliz sábado, galera. Feliz sábado, povo da União Norte, povo do Brasil, povo de fora do Brasil. Estamos aqui, Lígia, sobrecarregando o YouTube. A turma está, agora sabe, de todas as perguntas a que mais o povo está fazendo. Claro, a palestra do doutor Rodrigo foi fantástica. O quiz aqui mobilizou o povo, mas o que o povo realmente quer saber, sabe o que é? Como serão os workshops? É, isso aí. A pergunta que não quer calar. Então, vamos falar disso agora? Olha só, vamos virar aqui rapidinho. Vamos lá. Você que está acompanhando a gente aqui em cima, você que está aqui na geral, olha só. Quando você entra no nosso site, a gente tem essa tela para você se inscrever. Se você ainda não se inscreveu, você se inscreva. No entanto, meninos, vamos lá, fecha ali essa janelinha aí para a gente lá no xizinho. Digamos que a gente já se inscreveu, ok? Você que já se inscreveu. E aí a gente tem a lista lá em cima, ó, lá no canto direito, vocês estão vendo lá, ó, workshops. Clica lá no workshops. E aí, pastor Sóstines, deixa eu te dizer uma coisa. É um processo, vamos explicar para eles, né? Você se inscreveu no site ali, né? No eusoudeoutromundo.com. Aqui, aqui, ó, pastor Sóstines tem a prova. Vou mostrar para a câmera aqui da direita, da esquerda, aqui, ó. Tá aqui, tá. Opa, no, aqui, tá, ó. Tá aí, no seu celular. Se inscreveu, tá aqui e o número. E aí, depois que se inscreveu, pastor Sóstines, você recebeu o seu número, não tem o seu tá número aqui, aí? Tá aqui, ó. Tá aí, seu número. Isso, ó. E aí, o que vai acontecer? Amanhã a gente vai liberar os workshops. Então agora, pastor, opa, repete, você só amanhã. Então hoje amanhã. Você já se inscreveu, certo? Okay. Então você recebeu o seu número de inscrição. O que a gente quer que o pessoal faça para agilizar? Entramos no site, você está vendo o site aí. A área de workshops, meninos, podem ir passando aí pra gente um pouquinho. Tá, tem muito vários, né? Workshops, tá muito, pastor, tranquilo. Muita fácil, coisa. Fácil, fácil. Então, como tem muita coisa, pastor Sóstines, a nossa dica é a seguinte: hoje você já entra no site, acessa a área de workshops já e já faz sua listinha. Opa, pastor. Olha o pulo do gato, olha o pulo do gato, entrar que dia? Hoje já entra pro workshop, que é amanhã. Faz a listinha. E aí, o que você faz? Você pega, entra no site, já escolhe. Então, faz uma listinha no celular mesmo. Ah, eu quero assistir o workshop ali, ó. Pastor Odailson Fonseca, já faz a sua listinha para que você possa fazer o quê? Amanhã, assistir o workshop que você gostaria de entrar. Por quê? Porque amanhã, quando a gente liberar o link, você vai entrar com o seu número de inscrição, pastor Sóstines, e aí você vai acessar ali no sistema e você vai ter acesso aos links. E a gente tem vagas. Com certeza. Né, pastor? Então, quem agilizou a listinha antes, já chega lá, pá. Então, eu acho que é o pulo do gato. O pulo do gato é entrar hoje, o mais rápido que você puder, no intervalo, inclusive. Terminou aqui, meio-dia e 15, já entra lá, já faz a sua listinha. Tenha o número da sua inscrição na mão, isso, porque amanhã você vai precisar dele para poder selecionar e entrar ali no seu workshop preferido. Vai escolher por afinidade de pastor, vai escolher por afinidade de tema. O que não pode é ficar sem escolher. Exato. Ou deixar para a última hora, porque pra aí última hora vai perder a melhor tema. Quatro, você pode escolher até quatro temas, ou seja, dá para fazer um... E aí, pastor, legal, vou responder, né, a última pergunta. Tem gente que está falando assim, ah, eu já me inscrevi, mas eu não lembro o meu número de inscrição. Eu não recebi, ou opa, eu não opa. Recebi o SMS como que o pastor faz, então? Omar mandou para gente. Como é que faz agora? Então, você vai entrar no sistema, lá quando você entrar, pastor, tem a opção de você colocar o seu CPF e o seu ano de nascimento. Opa. E aí, com essa informação, ele já vai aparecer lá, que você está inscrito no Congresso de Universitários.
você clica ali e aí amanhã, reforçando, amanhã os links estarão lá. Hoje você só vai escolher ali, pastor, na lista o que você quer ver. Não dá para você clicar e já ver o link ou já reservar a sua vaga. Lá vai só para escolher, ser... só para escolher. Exatamente, é para quem amanhã estiver ligado. Só para quem estiver ligado amanhã e quem estiver inscrito. Então, deu para entender, pastor? Não, Sochi? Super claro. Hoje, qual é o esquema? Selecionar as suas palestras. Você vai escolher aí o que você mais quer. Você tem até 4. Amanhã vai facilitar todo o processo. Se você já tiver essa lista na mão, porque você só coloca o teu número amanhã, clica na palestra e já reserva o esquema. Exatamente. É aí você já olha ali no site. O site vai aparecer aqui embaixo para você, adv.st/deoutromundo. E aí você vai acessar tudo isso, tá? Lígia, não me inscrevi ainda. Ainda dá tempo. Entra ali, adv.st/deoutromundo. Preencha a sua inscrição e você que já está inscrito, sossegue o seu coração, só faz aí a sua listinha de 4 workshops que você quer assistir e amanhã com o seu número de inscrição. Lígia, pergunta a gente de última hora aqui, quais são os horários dos workshops? Olha, os horários dos workshops, amanhã a gente vai começar a nossa programação aqui 9h30, opa, então a partir das 9h30 o programa já começa e aí você acompanha ali depois todo o decorrer. Dorme cedo, né? Não faz muita falcatrua à noite, não vai pra social da igreja. Cuidado, né? E o último recado, opa, não é pra voltar só amanhã, porque hoje à tarde tem programa. Tem mais. Então e nós hoje estamos à tarde falando bombar, de amanhã, mas hoje, 14 horas, a gente volta. Lígia, a gente pode terminar com aqueles agradecimentos às universidades que fornecerão as bolsas. Por favor, pra pastor, galera. Pra gente finalizar. É verdade, vamos finalizar, vamos lá. Tem muito aqui. A FAD de Minas, inclusive, tá mandando aqui. Manda um abraço pra FAD de Minas. Mas abraço. Abraço, FAD de Minas aí. Deus abençoe vocês. Mas quais são, Lígia, as universidades que vão estar contribuindo com a bolsa, o sorteio da bolsa, né? Isso, a gente tá rolando aí o sorteio das bolsas de estudo. Muita gente já tá participando. A gente quer agradecer o NASP, a gente quer agradecer o IAP, Falama, a FADBA e a Falama. Massa. Por terem disponibilizado aí algumas show bolsas pra gente dar aí de presente pro pessoal. Então fica ligado que a gente volta com mais novidades depois. E agora você fica aí com o nosso momento aqui, que você sabe que nós temos com o Jefferson Pilar em toda a nossa programação, o nosso quadro é com o Jefferson Pilar. E o tema de agora é sobre política. Então vai. Qual deve ser a postura dos adventistas a respeito da política? A Igreja Adventista tem procurado, desde o início, seguir o exemplo de Cristo ao advogar a liberdade de consciência como parte integral de sua missão evangélica. À medida em que o papel da Igreja na sociedade se expande, é apropriado declarar os princípios que guiam a nossa Igreja em sua extensão mundial nos contatos com os governos das regiões nas quais atuamos. Portanto, como Igreja, buscamos cumprir os nossos deveres institucionais e individuais a fim de desenvolver uma relação saudável com os governos, né? Claro, sem negociar os nossos princípios. Existem alguns princípios fundamentais que regem a posição da nossa comunidade sobre a política. Vou destacar somente um, uma vez que não temos muito tempo, que é o princípio da separação entre a Igreja e o Estado, um princípio fundamental, e é isso que leva cada uma dessas entidades a cumprir suas respectivas funções sem interferir nas atividades da outra. Misturar essas duas realidades é o pior caminho possível para ambas. A Igreja acredita que adotar uma postura que não envolva filiação partidária ou qualquer tipo de compromisso com partidos políticos é uma das maneiras eficazes, né, de se manter esse princípio. Essa prática deve nortear não apenas a organização adventista em todos os seus níveis administrativos, mas também as instituições por ela mantidas, seus pastores e servidores. Acima de tudo, meus irmãos e minhas irmãs, como diz o apóstolo Paulo, que a paz de Cristo seja o juiz, o árbitro de nossos corações. Aprendi que tragédia maior que perder pessoas para a morte é perdê-las ainda em vida. Não perca suas gentes por causa de viés político. Não nos movamos a partir do tom belicoso, mas a partir do amor. Nossa luta não é contra a carne, não é contra sangue. Somos a favor das gentes. Vencer o irmão é perder
Para saber mais sobre este assunto, leia o documento na íntegra no site oficial da igreja ou acessando o QR Code. Eu esqueci nas outras duas abordagens de falar do QR Code, mas tem aqui o QR Code disponível, onde você terá acesso direto lá, tá bom? Sim, você já sabe, mas vale a pena lembrar. Muito obrigado, Jefferson Pilar, por essa explicação maravilhosa. E eu estou aqui diretamente da terra onde nasceu a Missão Caleb, para falar para você, universitário, que Missão Caleb e projetos universitários combinam. A Missão Caleb jamais vai ser um empecilho para o universitário que deseja servir a Deus em qualquer esfera de atuação da sua vida. Hoje, 16 anos depois da primeira Missão Caleb, nós nos tornamos centenas de milhares, quase 1 milhão em todo o mundo. E agora nós queremos que você assista uma história especial, um vídeo que vai transformar a sua visão, porque Caleb e universitário tem tudo a ver. Meu nome é Gabriela, tenho 25 anos, sou adventista desde pequenininha, praticamente nasci na igreja, estudei na escola adventista. Fui desbravadora por 13 anos, sempre gostei de fazer as coisas na igreja, sempre fui muito ativa, sempre participei de todas as classes, sempre gostei de fazer o trabalho da igreja. Minha mãe sempre me incentivou muito a isso. No momento que foi para escolher o meu curso para fazer o vestibular, eu fiquei um pouco temerosa, porque eu decidi fazer medicina e eu tinha esse sonho desde criança, na realidade. Mas na época do vestibular eu vi que eu precisava me dedicar muito. Eu me dediquei por 2 anos intensamente, tive que dizer não para algumas coisas do clube que me ofereceram, porque eu achava que era aquele momento que eu precisava focar nos estudos para passar numa universidade que eu queria. E durante esses 2 anos eu estudei muito, mas eu fui reprovada. E foi muito difícil para mim. No 3º ano eu conversei com Deus e disse que era o meu último ano, que eu ia tentar pela última vez. E pedi forças, estudei muito, me dediquei muito, fiz as coisas da igreja, mas não consegui fazer tudo o que eu queria. Quando chegou em janeiro, eu fui convidada para participar do Caleb. E era um momento que eu sempre dizia que não para o Caleb. Por quê? Porque janeiro é um momento importante para quem vai fazer Enem. Sai a nossa nota e sai a inscrição do Sisu, e é um momento que a gente tem que ficar de olho se você está dentro da classificação, que universidade que você vai escolher, principalmente quando o curso é muito concorrido. E aí eu ficava com medo de ir para o Caleb e estar vivendo tudo isso lá no Caleb. E do primeiro momento eu disse que não, que eu não ia participar, mas depois de 2 dias eu conversei com Deus e aí eu decidi ir para o Caleb. E foi uma experiência maravilhosa. Lá eu me desfoquei daquela correria de vestibular e fui dar o estudo bíblico. No final a gente teve vários batismos, que foi maravilhoso. E depois de 2 dias que eu voltei do Caleb, eu recebi o resultado que eu fui aprovada no vestibular para a Universidade de Campina Grande, o vestibular de medicina. E eu fiquei extremamente feliz, e foi ali que eu entendi que quando a gente cuida das coisas de Deus, Deus cuida das nossas coisas por nós. Olhando para trás, eu vejo que Deus abençoou a minha vida de uma forma maravilhosa, e eu sou extremamente grata por isso. Hoje, formada, eu posso usar a medicina para servir a Deus e abençoar a vida de outras pessoas. E esse é o meu desejo, que onde Deus me colocar, eu possa ser útil para fazer o trabalho dele. E eu queria dizer para você que é jovem, assim como eu, que você também entenda que fazer a vontade de Deus sempre vale a pena.
Fazer a vontade de Deus sempre vale a pena. Parabéns, Gabriela. Obrigado pelo testemunho. Porque se universitário adventista, ele faz parte desse movimento ao redor de toda a América do Sul e aqui no Brasil, com toda essa força. Missão Caleb, o ano que vem vai ser tremendaço. E você, junto com seu grupo, junto com sua galera, faça parte da Missão Caleb. Missão Caleb, já que tem conquistado tantos corações. E você vai participar e vai marcar a vida de outras pessoas, fazendo a diferença com teus talentos, os dons que Deus te deu. E este ano foi tremendaço. Nos preparamos já para o ano que vem. Já você pode começar a fazer a inscrição. E vamos sentir um pouquinho o clima, como está nas diferentes uniões aqui do Brasil, do Caleb. Eu vou chamar o pastor Anderson Carneiro. Como estamos na Unove, na região lá no norte do Brasil, com Caleb 2022. Fala, pastor Campitelli, aqui na Unob, como é que a gente está? A gente está a 1000 por hora, aqui tem pé de Caleb, Caleb dá em árvore por aqui. Bom, você já viu isso, né? É, aqui é lotado, é um fruto que não acaba mais. E cada história linda que acontece quando você se envolve na missão. Coloque seu coração, coloque sua vida, faça a diferença e se aliste. Aqui na Unob, pastor Campitelli, 20 mil Calebs para 2022. Em nome de Jesus, vamos em frente! Amém, obrigado, obrigado, pastor. Que ânimo, que disposição. Caleb faz a diferença e vai ser realmente tremendaço o ano que vem. Vamos chamar o pastor Ronaldo para que nos conte um pouquinho como vai ser lá na União Central Brasileira, lá em São Paulo. Pastor Ronaldo. Meu amigão, cada vez o Caleb cresce mais no estado de São Paulo. Nós queremos chegar junto ali com a Noroeste. 20 mil Calebs, venha com a gente. Valeu, Ronaldão, que bom, gente, vai ser bênção. Vai fazendo a somatória aí de quantos jovens vão se envolvendo, Calebs, pessoal universitário, convidados, amigos jovens que não são adventistas, e eles vão participando desse programa tão especial, desse projeto tão especial. Vamos para a região sudeste do Brasil, pastor Benefrides e a sua Calebada. No Rio, Minas e Espírito Santo tem uma juventude missionária e lá nós teremos mais de 20 mil Calebs, porque a moçada está se levantando. Valeu, pastorzão. Olha, vai fazendo a somatória aí, deixando a marca o ano que vem, 2022. Vocês jovens são tremendaços e representando aí a toda a região centro-oeste do Brasil. Pastor Richard, conta aí como vai ser o Caleb o ano que vem. É isso aí, pastor. Aqui na União Centro-Oeste, a gente não tem pé de Caleb, tem pé de piqui. Mas Caleb que come piqui faz miséria. A gente vai ter 25 mil Calebs em nome de Jesus. É nóis. Essa foi boa, essa foi fantástica. Valeu, Richard. E pastor Zostin, União Norte, União Forte, esses Calebs tremendaço. Conta como vai ser a bênção. Quantos vocês sonham desses jovens universitários fazendo a diferença? Pastor Campitelli, lá não tem pé de pequi, lá não lá tem açaí. E açaí, meu amigo, tem tudo a ver porque mobiliza, automatiza, viraliza no norte. E o povo lá, pastor, faz festa porque Caleb está no DNA do povo do norte, do Amapá, do Pará, do Maranhão. Esse ano já fizemos um ano histórico, mais de 65 mil Calebs, mais de 16 mil batismos. E ano que vem, pastor, vamos continuar fazendo história porque queremos levar 80, mobilizar 80 mil jovens para fazer a missão. Porque a missão faz parte do DNA da União Norte, a União Forte do Brasil. Valeu, pastorzão, realmente vibra a missão, evangelismo jovem, está na veia de nossos universitários e vai ser bênção o ano que vem. Pastor Dudu, União Leste Brasileira, to the best, conta a bênção. É isso aí, chefe, União Leste to the best, porque somos todos pela palavra. No ano que vem, somente os jovens, 32 mil jovens e no sistema, hein? Só para você ter uma ideia, a galerinha da Associação Bahia Sul, pastor Capitelli, já encerraram as inscrições. Já temos 5 mil jovens inscritos na Associação Bahia Sul, inscrições encerradas. 32 mil jovens o ano que vem para fazer o quê? Caleb de mão cheia, se liga. Pregar, visitar, apelar, batizar e discipular. Caleb eu sou, missão Caleb eu vou. Isso aí, valeu Dudu. E vamos para a região sul do Brasil, pastor Elmar, conta como vai ser aí. Baixo de zero, com zero temperatura, com 30 graus, como vai ser aí no sul do Brasil?
É isso aí, meu chefe, nós vamos ser mais de 20 mil Calebs. São os gaúchos, os catarinenses, os paranaenses envolvidos na missão Caleb. Agora em janeiro, moçada, vamos fazer as inscrições, porque agora em janeiro nós vamos arrebentar. Vamos deixar a nossa marca, é isso aí. Valeu, pastorzão. E agora sim, com nossos anfitriões, pastor Diego apresentou um testemunho. Nós vamos apresentar vários testemunhos e este, na terra do Caleb, vamos falar sobre como vai ser o Caleb 2022 na União Nordeste Brasileira. De Alagoas até o Piauí é terra de Caleb. Nosso sonho aqui, pastor Campitelli, em 2022, 22 mil Calebs levando a mensagem e apressando a vinda do Senhor Jesus. Com as mãos espalmadas e o joelho no chão, com fé em Deus e muita oração, Caleb, eu sou. Muito bom, muito bom. É isso, gente. E Caleb, eu vou chamar agora todos os departamentais que venham aqui, porque nós acreditamos em vocês, jovens. Nós acreditamos que vocês têm um potencial tremendo. E quando você se coloca na mão de Deus, você faz a diferença. Sonhamos com uma juventude intrépida, com força, com energia, que leve a mensagem de um Salvador crucificado, ressurreto, prestes a vir. E muito em breve nós vamos olhar Jesus voltar em nossa geração. Porque quando a gente fala Caleb, eu sou Missão Caleb, vai para o vídeo promocional e fica ligado, participe. A Faculdade Adventista da Bahia está localizada na cidade de Cachoeira, no Recôncavo da Bahia. Cidade histórica, rica em patrimônio e cultura, que hospeda um lugar único e diferente de tudo que você já viu. A FADBA, como é carinhosamente chamada, é diferente por diversas razões. Uma delas é por possibilitar que você estude e viva no mesmo lugar. É isso porque mesmo. Porque eu gosto de ajudar. Parte da rede adventista de ensino, presente em mais de 165 países do mundo. Este lugar transforma vidas e realiza sonhos há 40 anos. Para que as capacidades mentais e sociais sejam plenamente desenvolvidas, é necessário viver em um ambiente que proporciona contato com a natureza e com diferentes tipos de pessoas. E isso, o campus da FADBA tem de sobra. Também tem bosque, fazendinha, pista de caminhada, academia, piscina e quadras abertas e fechadas disponíveis aos alunos a qualquer hora. Sem contar nas atividades acompanhadas por educadores físicos e pensadas para desenvolver novas habilidades, tanto físicas quanto sociais, incentivando o trabalho em equipe. Tudo isso com a sua segurança garantida. A FADBA conta com uma equipe de vigilância 24 horas e monitores para cada residencial, que garantem a segurança e o cuidado dos alunos. Falando em atividades em grupo, quem não gosta de comer bem, não é mesmo? A FADBA preza muito por isso. Não é à toa que tem um chefe nutricionista com formação internacional que acompanha diariamente a dieta dos alunos e a qualidade dos alimentos oferecidos. Falando em preocupação, quando bate aquela ansiedade, os alunos residentes contam com um serviço de atendimento psicológico nos residenciais, além dos cuidados de enfermagem sempre que necessário. Dentro do... Porque eu gosto de ajudar. Gosto de ensinar. Gosto de compartilhar. Gosto de cuidar. Por isso, nessas férias, eu vou. Eu sei que não estou só. Somos um exército. O Exército Caleb. E juntos, iremos mais longe, levando essa mensagem que transforma vidas. Eu sou Caleb, por isso, eu vou. A sede não é de agora, nem o rio vai saciar o meu lugar. Não se encontra em mapas, transporte algum me leva lá. O meu lugar é alguém. E a minha água também, quando me alcança, me balança, faz mudança
faz mudança. És a fonte de onde vim, quero mergulhar em ti, água viva, me sacia. És a minha capital, o meu lugar original, onde a vida, vida viva. Minha sede não é de H2O, nem um rio vai saciar o meu lugar. Não se encontra em mapas, transporte algum me leva lá. O meu lugar é alguém, e a minha água também. Quando me alcança, me balança, faz mudança, faz mudança. És a fonte de onde vim, quero mergulhar em ti, água viva, me sacia. És a minha capital, o meu lugar original, onde a vida, vida viva. Eu nunca encontrei o meu lugar, foi o meu lugar que me encontrou, se fez carne e habitou aqui em mim. Amo essa parte. Eu nunca encontrei o meu lugar, foi o meu lugar que me encontrou, se fez carne e habitou aqui em mim. És a fonte de onde vim, quero mergulhar em ti, água viva, me sacia. És a minha capital, o meu lugar original, onde a vida, vida viva. Para que todos sejam um, Pai, como Tu estás em mim e eu em Ti, que eles também estejam em nós, para que o mundo creia que Tu me enviaste. Dê-lhes a glória que Tu me deste, para que eles sejam um, assim como nós somos um, eu neles e Tu em mim. Que eles sejam levados à plena unidade, para que o mundo saiba que Tu me enviaste e os amaste como igualmente me amaste. Esta foi a oração de Jesus pelos seus discípulos, e essa oração nunca foi tão necessária. Apenas a unidade levará a igreja para a eternidade. Que tremendaço, né? Unidade nos vai levar para a eternidade. E agora, mais uma vez, vamos chegar para esse tempo especial para abrir a palavra de Deus, ouvir Deus falando através do servo dele, o pastor Stanley Arco, que é o nosso líder para toda a América do Sul, presidente da igreja, e sempre com essa característica que ama os jovens, abraça os jovens, e estamos felizes por ele também estar participando ativamente, e nesse momento central de nossa programação. Pastor Stanley, muito bem-vindo, como você está? Tudo bem? Está em casa? Olha aí, está com a camiseta do nosso evento Sou de Outro Mundo. Tudo bem, pastor? Tudo bem, um prazer estar com vocês, pastor Campitelli, alegria. Tudo bom por aí? Eu vi que a moçada está alegre, feliz e fazendo festa por aí e também na internet aí, participando. Adventistas Brasil, alegria estar com todos vocês. Sou bênção, pastor, acabamos de lançar também a Missão Caleb, que é para os nossos universitários, e vai ser realmente uma bênção. Ano que vem a gente já olhando tudo
e esse movimento maravilhoso, porque essa juventude, esses universitários de fato são de outro mundo. Pastor, que Deus te abençoe, te use a abrir a palavra de Deus e nos abençoe. Obrigadão, pastor Campitelli. Obrigado, obrigado por você liderar essa moçada aí e de maneira especial a esses departamentais que estão compreendendo todas as nossas uniões no Brasil. Eu fiquei interessante, eu achei interessante que o pastor Paco ontem ele apresentou um novo departamental que eu não conhecia, um tal de Dudo. Não sei quem é esse camarada, mas parabéns aí ao a Anderson, Sóstines, Diego, Dudu, Richard, Venê, Ronaldo, Elmar. Alegria estar com vocês. Boa parte de vocês eu já trabalhei em algum lugar do Brasil. É uma alegria ver vocês aí motivados, motivando a juventude e a galera para poder preparar-se para a volta de Jesus. Mas de maneira especial eu quero agradecer e parabenizar aos jovens universitários que estão dentro desse programa, desse congresso de universitários. Certamente vai ser e tem sido já uma bênção. Já participei ontem desde a introdução, a abertura com a mensagem do Dr. Tadeu, pastor Paco, pastor Milton. Obrigado por vocês estarem com a gente. Agradecer também a UNEB que está sediando aí o nosso congresso de universitários. Muito, muito obrigado. E alguma coisa me chamou a atenção, especialmente aí Jefferson Pilar. Obrigado pelas mensagens espirituais, mas também muito obrigado por esse momento. Você já sabe, mas vale a pena lembrar. E a gente vai ver alguma coisinha mais hoje de maneira especial. Eu quero convidar você para abrir o livro. Pegue o livro. Pegue o livro. Ponha na sua mão, que agora a gente quer estudar a palavra de Deus de maneira especial, sem enrolação, mas aí na palavra de Deus. Vamos então abrir nossas Bíblias em Hebreus, capítulo 11, e de maneira especial nós vamos ver os versículos 13 a 16. Eu quero fazer uma oração com você. Querido Deus, todos estamos felizes em participar neste congresso. Nós temos recebido orientações, mensagens, músicas, o convívio com amigos, no virtual ou no presencial, de maneira muito especial. Obrigado, Pai. Agora, ao abrir a Tua palavra, usa-nos, usa cada um de nós no entendimento da verdade que queres apresentar a nós. Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Então abrimos em Hebreus capítulo 11 e vamos, conforme Dr. Rodrigo Silva falou, nós vamos usar, eu vou usar aqui uma versão que é uma versão paráfrase, que é a Bíblia Viva. Você acompanha na sua Bíblia e se tiver uma canetinha para destacar especialmente aí, destaca para a gente poder ver exatamente. Hebreus 11, versículos 13 a 16, e diz assim: esses homens de fé que eu mencionei morreram sem jamais terem recebido tudo quanto Deus lhes prometeu, mas viram tudo o que os esperava adiante e ficaram contentes, pois concordavam que esta terra não era a sua verdadeira pátria, mas que eles eram apenas forasteiros de visita aqui embaixo. E muito logicamente, diz o verso 14, quando eles falavam assim, estavam com os olhos postos na sua verdadeira pátria, no céu. 15. Se eles tivessem desejado, poderiam ter voltado as coisas boas deste mundo. 16. Mas não quiseram. Eles estavam vivendo para o céu. E agora
Deus não se envergonha de ser chamado seu Deus, pois fez uma cidade celestial para eles. Veja que interessante a história de Hebreus. No próximo slide você vai ver algo interessante, porque David Kraft, no livro Líderes que Permanecem, ele apresenta uma investigação feita pela US Today, onde perguntou para pessoas o que é que elas, se elas tivessem condições de perguntar ou fazer uma pergunta a Deus, qual seria esta pergunta? E veja que a pergunta mais que ganhou em si, que eles definiram, foi: qual é o propósito de minha vida? Qual é o propósito de minha vida? Por que existo? Aonde estou? Para onde vou? Qual é o propósito de minha vida? Então, em realidade, a gente pode ver, se avalia Hebreus capítulo 11, a gente vê os heróis da fé. É considerado aqui a lista da fé. E ele começa em Hebreus capítulo 11, no versículo 1, falando do que é a fé. E no próximo slide você começa a ver, então, vários elementos, várias pessoas. E você vê aí a Raabe, você vê a Samuel, você vê Abel, Enoque, Noé, Isaac, Sansão, Abraão, Sara, Moisés, José, Jefté, Jacó, Baraque, Davi, Gideão. E ele ainda diz, e há muitos outros ainda, homens e mulheres de fé, que significaram muito e que servem para nós, para você e para mim, de exemplos. A gente pode ver dentro desses nomes, por exemplo, alguns que quero destacar. Abel, por exemplo. Abel viveu para agradar a Deus. Viver para agradar a Deus tem um preço, e não é preço barato. Mas agradar a Deus tem uma recompensa eterna garantida. Esse é o exemplo simples de Abel. Enoque caminhava com Deus. Nós só caminhamos com alguém quando nós sentimos que esta pessoa é necessária na nossa vida. E eu pergunto, Deus é necessário na sua vida ou ele somente é um acessório? Você usa ele no sábado, vai para a igreja com ele, mas na semana descarta ou deixa ele na prateleira. Ele é necessário? Ou ele está em todas as suas atividades? É o exemplo de Enoque. Noé. Imagina o desafio de Noé. Contra todo vento e maré, ele avançou confiando no pai que ele tinha, porque o pai havia falado para ele, tinha dado uma promessa e tinha levado ele a um compromisso. E a pergunta, você confia na palavra de Deus? Contra todo vento e maré? Abraão é chamado o pai da fé, mas se a gente vai lá a Tiago 2,23, você vê que Abraão era amigo de Deus. Foi quando você vê lá o chamado em Gênesis capítulo 12, diz que o Senhor o chamou para ir aonde? A terra que eu te mostrarei. A terra que eu te mostrarei não tinha mapa, não tinha no GPS. Era uma terra, era um caminho, ele tinha que ir pelo caminho, onde Abraão e o pai, Deus, iam caminhar juntos. Assim que ele sentiu essa oportunidade de viver uma amizade com Deus e curtiu cada momento da viagem com Deus. Você é amigo de Deus? Veja outro exemplo, José. José, adolescente, José, jovem, José, forasteiro, José, estrangeiro, José, preso, José, escravo, desconhecido em qualquer situação, José, governador, o segundo maior do Egito, em qualquer situação,
José se manteve fiel a Deus em cada momento. E interessante que tudo que ele tocava se transformava em bênção. Você tem sido fiel a Deus de acordo com José? Moisés diz, Dwight Moody, disse que gastou 40 anos pensando que era alguém. 40 anos aprendendo que ele não era ninguém. E 40 anos descobrindo o que Deus pode fazer com aquele que sabe que não é nada. Que interessante. Essa história de Moisés e o exemplo maravilhoso de Moisés. Rabi é o último dos exemplos que eu quero citar a vocês, embora tenhamos muitos exemplos aí citados no próprio Hebreus capítulo 11. Mas na história bíblica a gente vê mais ainda. Rabi, embora prostituta, se converteu e refugiada no sangue de Jesus, ela passou a fazer parte nada mais, nada menos da genealogia de Jesus. Que coisa incrível na vida de Raabe. Assim somos nós, homens e mulheres, como diz o verso 13, homens e mulheres de fé, que morreram, mesmo morrendo, e não viram e não participaram da herança que Deus tinha prometida, mas eles esperavam o que estava adiante. E quando viram pela fé o que estava adiante, diz a Bíblia, versículo 13, ficaram contentes, porque concordavam que esta terra não era sua verdadeira pátria. Ou seja, eles sabiam que eles não eram deste mundo. Eles diziam, poderiam dizer através de suas próprias vidas, eu não sou deste mundo. Eu não sou deste mundo. E estavam só como forasteiros de visita. Forasteiros de visita. No próximo verso, slide apresenta o verso 14. E você pega na sua Bíblia aí o verso 14 agora. Se você fechou sua Bíblia, por favor, torne a abri-la. Pode ser aí no seu pendrive ou no seu celular. Hebreus 11, 14, e diz: e muito logicamente, quando eles falavam assim, estavam com os olhos postos na sua verdadeira pátria no céu. Olhos postos na sua verdadeira pátria. Eles estavam caminhando aqui, como Enoque, caminhavam aqui, mas tinham os olhos fitos no céu. Sabe, Oswald Sanders diz assim: a fé capacita a pessoa a ver o futuro como se fosse no presente, e o invisível como se fosse visível. Essa é a fé destes homens e mulheres, diz Oswald Sanders, os olhos postos na sua verdadeira pátria, fitos na verdadeira pátria, porque eles eram e consideravam-se forasteiros. No próximo slide a gente vê algo mais, o verso 15, e no verso 15 ele diz algo interessante que chama a atenção. Olha lá, acompanhe na sua Bíblia. Se eles tivessem desejado, poderiam ter voltado às coisas boas deste mundo. Voltado. Se eles tivessem desejado. Eles estavam caminhando com os olhos fitos no céu, tinham ao seu lado a Jesus, a Deus, dentro da sua vida, mas se eles quisessem, eles poderiam ter voltado. Voltado para quê? Interessante a expressão que é usada aqui, voltado às coisas boas deste mundo. Afinal de contas, eu sempre ouvi falar que nesse mundo não tem nada de bom. Mas isso, em realidade, é uma farsa. Porque a própria Bíblia diz as coisas boas deste mundo. E se você vai na versão
que o pastor, o Dr. Rodrigo, apresentou, Hebreus 11, que é a nova, a Ferreira, João Ferreira de Almeida atualizada, ela diz especialmente esse versículo assim: se na verdade se lembrassem daquela de onde saíram, teriam oportunidade de voltar. Teriam oportunidade de voltar. Se lembrassem das coisas. Lembra que o povo de Israel, quando estava no caminho, no deserto, eles olharam para trás e viram: oh, que saudade que dá daqueles alhos, do tempero, das carnes, as coisas que lhes agradavam lá atrás. Tem coisas boas no mundo? Tem coisas boas. Tem coisas boas que nós podemos dar inúmeros nomes. Só que elas muitas vezes se tornam para nós um empecilho de ver o invisível, de caminhar em direção ao futuro eterno e glorioso. Pode ser o esporte, pode ser a namorada, pode ser o sexo livre, pode ser a definição de fazer hoje o que eu quero, de acordo com o meu coração, as decisões que eu gosto, tomar as minhas decisões, escolher uma filosofia de vida do jeito que eu acho que é o melhor, o mais apropriado. Mas saiba de uma coisa: quando você termina de cometer um erro na coisa boa deste mundo, você pensa que foi feliz e vai ser feliz, você começa a sentir em realidade que a felicidade não esteve aí. Foi como uma bolha de sabão que desapareceu. As coisas boas desse mundo, elas existem no momento e desaparecem. Elas trazem alegria momentânea, mas elas acabam. As coisas boas desse mundo não têm durabilidade, não me dão segurança, não me dão alegria. Por isso, os homens de fé, homens e mulheres de fé, homens que são de outro mundo, mulheres que são de outro mundo, jovens que são de outro mundo, eles não ficam com os olhos fitos nas coisas passadas. Eles não ficam pensando nas coisas boas que perderam, mas eles estão com os olhos fitos no invisível. E o seguinte verso, que está no seguinte slide, versículo 16, ele diz assim: mas não quiseram. Eles estavam vivendo para o céu. Deixa eu parar um pouquinho aqui, depois a gente termina o verso 16. Estavam vivendo para o céu. É isso. A vida hoje é uma vida que você pode ser feliz aqui, feliz, não momentaneamente alegre, mas feliz. E pode ser feliz pensando no futuro, custando, como custou para Abel, como custou para José, como custou para Moisés, e pode custar para cada um de vocês. Vocês certamente teriam histórias para contar. Como tem sido difícil manter-se fiel diante dos amigos, como tem sido difícil manter-se no caminho do Senhor. Eu vivo neste mundo, mas eu não sou deste mundo. Me lembro da história de uma jovem que estava na universidade e, enquanto a professora não vinha, o grupo começou a conversar ali. Eram só moças e começou a conversar como foi a sua primeira experiência sexual. Cada uma contava e outras riam, até que chegou na roda, no círculo, a vez daquela jovem adventista. E então: e você, fulana? Ela disse: eu sou virgem. Todos se riram: como isso? Eu sou virgem. Mas como pode? Não é possível. Você teve um trauma muito grande na sua primeira relação, ao ponto de não poder contar a nós? Ela disse: não.
eu sou virgem. E as piadas e as brincadeiras em volta, um momento ela disse assim, acontece que eu ainda tenho condições de definir como, onde e com quem ter a minha primeira experiência sexual. E eu acredito que dentro do casamento, com alguém que eu realmente amo, com alguém que eu tenha certeza que me ame, este sim é aquele com a qual eu quero ter minha primeira experiência sexual. Bom, professora chegou, o papo terminou, no final da aula, ela saindo, uma amiga vem até próximo dela e diz assim, ei, deixa eu dizer uma coisa, eu tenho aqui um cartãozinho para você, de uma psicóloga muito boa que vai te ajudar a você superar esse trauma. É isso mesmo? Não, eu sou de outro mundo. Ou seja, eu sou feliz, não só hoje, mas tenho felicidade na eternidade. Verso 16, você vê o final. E agora Deus não se envergonha de ser chamado seu Deus, pois fez uma cidade celestial para eles. Veja que interessante, Deus não se envergonha, não se turbe o vosso coração, estou preparando para vocês um lugar, para que onde eu estou, estejais vós também. Esse é o plano de Deus maravilhoso para a juventude, para você que é do outro mundo, para vocês que são universitários, e eu quero apresentar para vocês algo especial agora, bem quentinho. Na semana que terminou agora, ou que está terminando hoje, nós trabalhamos com a Associação Geral em algo especial para o mundo, e apresenta algumas dificuldades. Mas antes disso, eu quero convidá-los a abrir Hebreus 11, verso 27, porque aqui eu mostro para vocês, a Bíblia vem trazendo o segredo do sucesso. Eu sou de outro mundo? Como eu consigo sucesso nisso? Hebreus 11, 27, e diz assim, parecia que ele podia ver Deus bem ali ao seu lado. Este é o segredo, no caminho, no ir e vir, em cada decisão, em cada atividade que você tem, olha a certeza, ele sentia Deus ao seu lado, é esse o segredo, eu vou na universidade, eu levo Deus ao meu lado, eu vou dormir, eu levo Deus ao meu lado, eu vou namorar, eu levo Deus ao meu lado, eu vou ao esporte, eu levo Deus ao meu lado, eu tenho que sentir Deus do meu lado, junto comigo, nas minhas atividades, em cada coisa que eu fizer. Esse é o segredo, esse é o segredo dos homens e mulheres de fé, esse é o segredo de moças de fé, de rapazes de fé, da galera de fé. Gente, que eu não vivo neste mundo, mas eu sou de outro mundo, ou seja, eu vivo neste mundo, mas eu sou de outro mundo. Então veja bem, no próximo que slide quero apresentar agora, daqui para frente, de maneira rápida, a Igreja Mundial apresenta para nós 10 desafios mundiais atuais. E eu quero colocar para vocês esses desafios para pedir a vocês que são jovens que vivam de acordo com esses desafios, vivam na verdade. Primeiro deles, o primeiro desafio atual é a autoridade da Bíblia. E hoje você percebeu, hoje, você viu ontem, que como nós estamos trabalhando no que diz respeito à Bíblia, a Bíblia tem que ser o centro de nossa vida, deve ser o centro da vida do jovem. Então, veja lá o que a própria Bíblia diz, o que é inspirado por Deus? Toda a escritura é inspirada por Deus, não é uma parte, aquela que eu gosto, ou aquele, não, toda a escritura é inspirada por Deus. Para quê? Para que o homem de Deus seja perfeito e perfeitamente habilitado para toda boa obra, porque ela serve de ensino, de repreensão, de correção, de educação. Toda a Bíblia é inspirada. Então, a próxima diz claramente, o que queremos com vocês jovens, universitários, vocês são a liderança de nossa igreja.
enfatizar claramente a autoridade da Bíblia. A Bíblia é soberana sobre todas as coisas. A segunda coisa é a identidade adventista. E vamos à passagem bíblica, Efésios 4:1. Rogo-vos, pois, eu, prisioneiro do Senhor, que andeis de modo digno da vocação a que fostes chamados. Ou seja, a maneira que você vive mostra a identidade exata da igreja. 1 Coríntios 10:31 diz: portanto, quer comais, quer bebais, ou façais outra qualquer coisa, que devemos fazer tudo para a glória de Deus. E 1 Coríntios 6, 19-20, o que são vocês, o que nós somos? Não sabeis vós que o vosso corpo é santuário do Espírito Santo? Então, com o santuário do Espírito Santo, diz no final: glorificai a Deus no vosso corpo. Em conclusão desta segunda é fortalecer a identidade adventista através de nossa própria vida. A igreja somos nós. Nós damos e demonstramos a identidade do que é ser adventista. A terceira preocupação é a interpretação e autoridade profética. 2 Pedro capítulo 1, versos 19 e 20 diz claramente que, confirmada a palavra profética, fazemos bem atendê-la, porque ela é como uma candeia que brilha em lugar tenebroso, até que o dia clareie, a estrela da alva nasce em vosso coração, sabendo primeiramente isto, que nenhuma profecia da Escritura provém de particular elucidação, porque nunca, jamais, qualquer profecia foi dada por vontade humana. Entretanto, homens santos falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. Então, o destaque disso é destacar a interpretação e a autoridade profética. Esta é a quarta, é a criação. Muito fácil dizer aí um movimento dizendo que a criação é Deus criou, mas é por meios evolucionistas. A criação de Deus, como a Bíblia fala, em 7 dias literais. E temos passagens bíblicas. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Gênesis 1, versículo 1. E acreditamos claramente na literalidade da semana. E Êxodo 20, versos 8 a 11, ele fala: lembra-te do dia do sábado. Por quê? Ele diz: porque em 6 dias o Senhor fez os céus, a terra, o mar e tudo quanto neles há. Deus criou em 6 dias. E quando nós eliminamos essa literalidade da semana, no poder de Deus, ex nihilo, de do nada ele criou, nós claramente podemos entender que é também a adoração de Deus no dia de sábado. E se tiramos, isso que acontece. Então, o desafio é realçar a posição bíblica da criação. Quinto, Jesus e a doutrina. Como se está mudando as coisas. Muitas vezes se fala em Jesus como um lindo, maravilhoso, mas ele viveu uma doutrina, um Jesus de amor. É verdade, viveu de amor, mas Jesus é amor e é justiça. Veja aí algumas passagens. Atos 2:42, e perseveravam, a igreja primitiva perseverava na doutrina dos apóstolos. Apocalipse 3, versículo 8, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Efésios 6:17 também, tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, a palavra de Deus. Tomai isso, é parte importante para salientar a vida e os ensinos de Cristo em nosso viver. Sexto, situações morais contrárias à Bíblia. Como está fácil dizer e colocar algumas situações e enganar ou trazer ou traduzir de maneira diferente ou dizer que é outra coisa que a Bíblia diz a respeito de situações morais. 1 João 2, 16,
e 15, ele diz: aquele que diz que permanece nele, esse deve andar assim como ele andou, falando de Jesus. Não ameis o mundo, nem as coisas que há no mundo. Se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. E também Filipenses 4, versículo 8, claramente isso nós conhecemos: tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama. Se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isto que ocupe o vosso pensamento. Claramente, então, em conclusão a este sexto, respeitar os princípios morais baseados na Bíblia. A Bíblia é clara em dizer: respeitemos o que a Bíblia diz a respeito disso. Sétimo, santuário e juízo investigativo. O santuário é o centro onde Jesus está presente. Veja bem, vamos a Hebreus 8, 1 a 2, e diz: possuímos um sumo sacerdote, nós podemos buscá-lo, porque ele está no santuário. Vamos a Hebreus 7, 24 a 26, esse sumo sacerdote está no santuário, ele é santo, inculpável, sem mácula, para interceder por nós. Veja que coisa maravilhosa. E além disso, Apocalipse 14, 6 e 7, porque aqui nós temos que entender a mensagem do primeiro anjo, diz: vi outro anjo, o próximo por favor, Apocalipse 14, 6 e 7, vi outro anjo voando pelo meio do céu, tendo o evangelho eterno para pregar aos que se assentam sobre a terra, e a cada nação, tribo, língua e povo, dizendo em grande voz: temei a Deus e dai-lhe glória, pois é chegada a hora do seu juízo. Quer dizer, Jesus é, Deus é amor, mas ele também é juízo. Então, em destaque final a este sétimo é ressaltar o ministério de Cristo no santuário celestial. E se nós temos no santuário celestial um intercessor, nós podemos garantir ir com tranquilidade. Oitavo, Ellen White e sua inspiração divina. Tadeu falou um pouquinho sobre isso ontem e a importância disso. Nós vamos a Apocalipse 12, 17, de maneira simplificada, disse: o dragão e a mulher, o dragão irou-se contra a mulher e foi pelejar contra os restantes, a descendência, os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. E quando vamos a Apocalipse 14, 12, diz a característica dos santos: guardam os mandamentos de Deus e tem a fé em Jesus. E vemos então em Apocalipse 19, 10, quem é o testemunho de Jesus? É o espírito de profecia. E nós cremos claramente que Deus usou por todas as provas bíblicas que ela foi usada pelo Espírito Santo e revelou a nós a mensagem. Então, em resumo, confirmar nossa aceitação da inspiração divina do Espírito de profecia, porque Deus se revela através da sua palavra. Nono, penúltimo, uma mudança no adventismo. Nós temos usado muitas vezes a ênfase emocional, muita ênfase no emocional, tem sido muito hoje. 1 Tessalonicenses, capítulo 5, verso 23, Paulo diz: o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo. E olha o que ele diz: em vosso espírito e alma e corpo, completo, ser completo, sejam plenamente conservados, irrepreensíveis para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. O ser completo. E ele ainda diz, Romanos 12, ele diz, é aquele versículo que nós conhecemos e gostamos muito: rogo-vos pelas misericórdias de Deus que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é vosso culto racional. Não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação de vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Em resumo, pensar, sentir
e atuar em harmonia com os princípios do céu. Muito bem, e o último que eu quero colocar é o desânimo ao aguardar a volta de Jesus. Alguns estão desistindo disso. Não desistam. Vejam claramente, São João 14, 1 a 3, não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. A gente já conhece esse versículo, e se a gente olha as diferentes promessas de Deus, e promessas cumpridas, se ele cumpriu até agora todas as promessas, será possível que ele não vai cumprir a promessa da volta de Jesus? É impossível, ele cumprirá com certeza. Tito, capítulo 2, verso 13, aguardando a bendita esperança, manifestação da glória de nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. E se vamos a 2 de Pedro, capítulo 3, a gente vê ali, pode ler o todo o capítulo 3, e você vai ver Pedro falando que nós devemos viver uma vida irrepreensível, em santo procedimento. E ele diz, esperando e apressando a vinda do dia de Deus. Ele fala, porque para Deus um dia é como mil anos como um dia. O tempo para Deus é diferente do tempo para nós. Então, resumindo, nós precisamos, nesta última e décima, renovar nossa confiança e compromisso em aguardar e apressar a volta de Jesus. E eu quero voltar com vocês agora a Hebreus 11, e quero ler agora o versículo 38. Veja lá, Hebreus 11, versículo 38, só a partezinha final. Nesta versão aqui diz, bons demais para este mundo. Esses homens e mulheres eram bons demais para este mundo. Ou então, na Bíblia aqui, Almeida, atualizada, diz, homens dos quais o mundo não era digno. Em outras palavras, homens que não eram deste mundo. Eu quero mostrar esta figura. Essa é uma figura, é uma foto de um ator da novela da Record, onde mostra Moisés. Este representa Moisés. Moisés. Veja a história de Moisés. Ele, 40 anos, depois de ser educado por sua mãe, foi viver então no palácio. Os maiores, as melhores universidades do mundo estavam em condições dos seus estudos. Ele estava se preparando não simplesmente para ser o faraó ou o rei do Egito, da nação mais forte, mas estava se preparando em realidade porque ele seria uma deidade, ou seria um deus. Quando morreria, seria um deus. Este era bom demais para ser verdade, e Moisés estava preparando-se para isso. 40 anos viveu ali, mas ele foi chamado e sentiu o chamado de Deus. 40 anos, cometeu um erro, teve que fugir, e agora 40 anos esteve no deserto. Agora eu pergunto, 40 anos? 40 anos no deserto, aprendendo um pouco com a simplicidade do cuidado das ovelhas. E então Deus o chamou, e ele veio para o Egito de volta, e disse, agora é minha ação, porque Deus vai estar atuando em Moisés. Ele tinha vergonha, ele tinha medo, ele se humilhava, ele não sabia o que fazer, mas Deus esteve com ele, e agora 40 anos, ele viveu no deserto, levando este povo até o lugar chamado Canaã, e ele, por causa deste povo, não chegou e não entrou a Canaã. Eu fui nesse Monte Nebo e vi o Monte Nebo, fiquei emocionado. Quando olhei o Monte Nebo e via todas as coisas que Deus havia prometido, imaginei Moisés olhando tudo aquilo. Senhor, eu quero participar disso, eu quero entrar, deixa-me entrar. Disse, não. Você não vai entrar. Moisés morreu ali no Monte Nebo.
Mas no próximo slide você vê a figura e a foto do Museu de Cairo. Museu de Cairo. Moisés deveria estar no Museu de Cairo. O corpo dele deveria estar no Museu de Cairo. Que privilégio ser alguém... Não, essa ainda não, por favor. Que privilégio ser alguém no Museu de Cairo. Que privilégio, mas Moisés não está no Museu de Cairo. Quem está no Museu de Cairo? Agora próximo slide, por favor. No Museu de Cairo está o sucessor, aquele que sucedeu, que tomou o lugar que seria o lugar de Moisés. Aí está o corpo do faraó que entrou no lugar de Moisés. E eu pergunto, onde está Moisés? Próximo slide, por favor. Moisés representa os mortos em Cristo que ressuscitarão e estarão no céu, porque ele já está no céu. Ele se apresentou diante de Jesus, junto com Elias. Elias representa os que serão arrebatados sem ser morto. Moisés representa aqueles que morreram e serão ressuscitados para estar no céu. Porque Moisés diz, eu não sou deste mundo. Em cada passo, em cada caminhar, o segredo está no verso 27. Parecia que ele podia ver Deus bem ali do seu lado. Eu preciso convidar vocês, jovens, e perguntar, jovens universitários, vocês são deste mundo? Vocês querem voltar para as coisas boas deste mundo? Ou vocês estão com os pés na terra, vivendo sua universidade, vivendo o seu namoro, vivendo já o seu casamento, os seus desafios espirituais, mas com os olhos fitos no céu e dizendo claramente, aqui sou feliz com a presença do Senhor, mas eu tenho os olhos fitos no céu. Eu posso ver o invisível, eu posso ver o futuro, posso ver o meu lugar. Jovem, você é do outro mundo? Escreva aí na timeline, você que está participando, escreva na timeline, no chat, escreva aí, eu quero estar nessa cidade que o Senhor está preparando para mim, uma cidade celestial para mim e para você. Então escreva, eu vou, porque eu não sou deste mundo. Escreva aí na timeline, eu vou estar nesse, eu quero consagrar a minha vida, não tenha medo, não tenha vergonha, escreva, se você é um, escreva, eu vou, se vocês são muitos, como eu vi aí, que tem grupos inteiros reunidos, escreva, eu vou e coloque o número de pessoas que dizem aí que está com você, eu vou. Escreva, eu vou, diga, Senhor, eu não posso continuar assim, eu não posso continuar na minha atividade assim, eu preciso ser um testemunho na minha universidade, eu preciso ser uma do outro mundo quando fale com os meus jovens, eu preciso ser de outro mundo quando namoro, eu preciso ser de outro mundo quando leio a Bíblia do Senhor, eu sou de outro mundo, eu quero testemunhar desse evangelho. Se você quer, escreva aí. Eu vou. É para encher de eu vou. É para mostrar, eu vou. Eu quero orar com vocês. E quero convidar, se você está aí frente à sua televisão, à sua tela, coloque-se em pé. Vamos orar ao Senhor. E se você não está, entenda, se você está aí ao vivo, aí os colegas departamentais que estão junto com o pastor Campitelli, coloque-se em pé também, vamos orar, porque jovens adventistas são bons demais para este mundo, eu sou de outro mundo, com os pés na terra e os olhos no céu, eu vou. Oremos, querido Deus. Esses homens e mulheres, exemplo para nós, são maravilhosos. Senhor, eu quero continuamente ser uma bênção
na vida aqui como forasteiro, mas com os olhos fitos no céu. Senhor, ajuda-nos, ajuda-me a mim, ajuda a cada jovem que está aí em pé, a cada pastor departamental que se colocou em pé, dizendo, eu também vou, eu vou para o céu, eu quero estar contigo. Senhor, esteja com eles, abençoa-os, coloque o teu Espírito Santo sobre eles, ajuda-os a passar nesse deserto de aflição e dificuldades, diante de críticas, diante de dificuldades do sábado, diante de modernas filosofias, diante de estruturas morais diferentes, diante de tudo que tem enfrentado, Senhor, que eles possam conseguir a vitória, Senhor, sobre o pecado em cada momento. Dê a palavra contínua na vida deles e ajuda-nos a encontrar-nos um dia no céu, no grande congresso, onde nós possamos olhar para trás e dizer, Senhor, obrigado porque nos salvaste e nos entregaste o galardão e esta cidade celestial. Te agradecemos e pedimos isso em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, amém. Pastor Stanley, muito obrigada por você estar aqui com a gente nessa manhã. É muito importante para a gente. Estamos muito felizes. Depois, acho que você não está aí conseguindo ler todos os comentários, porque o comentário está passando muito rápido. Mas você que está acompanhando a gente, se quiser seguir o Pastor Stanley, vamos colocar aqui no GC o Instagram, @presidenciadsa, para você acompanhar aí. Você que está aí comentando. Muita gente, Pastor Stanley, comentando que gostou muito da mensagem, agradecendo pela sua participação. A gente fica feliz não só por você estar aqui hoje, mas por todo o apoio que foi dado por vocês para que a gente estivesse aqui hoje nesse congresso. Olha lá, ó. Estamos até com uma caneca personalizada, Pastor Stanley. Adorei! Muito bom, pastor. Obrigada. Que Deus continue abençoando o senhor, seu ministério e todo mundo aí através do seu trabalho. Está todo mundo aqui mandando um abraço para você, viu? Obrigadão, pastor. Olha só, pessoal, você que já está aí seguindo o Instagram, @presidenciadsa, para seguir o Pastor Stanley, e está todo mundo comentando aqui, vou dar alguns recados para que você possa acompanhar o restante do nosso congresso, tá? Não vai embora. Olha só, no nosso site, adv.st/deoutromundo, se você ainda não se inscreveu, dá tempo de se inscrever. Ah, Lígia, mas por que eu vou me inscrever? Porque se você quer participar dos workshops que nós teremos amanhã, você precisa se inscrever no site para receber o seu número de inscrição. A partir de amanhã, presta atenção nesse detalhe, a partir de amanhã vai estar lá o link de todos os workshops para que você possa acessar. Então, hoje você não vai se inscrever em workshops. Você vai se inscrever no evento, vai receber o seu número de inscrição. E amanhã a gente vai liberar lá dentro para os inscritos as opções dos links para entrar nas salas do Zoom. Então, se você quer participar dos workshops, agora a única coisa que você tem que fazer é se inscrever. adv.st/deoutromundo. E aí você já pode dar uma olhadinha no site nas opções de workshop que nós teremos. Você não vai conseguir se inscrever agora, nem marcar o seu lugar lá. Você só vai dar uma olhadinha e fazer a lista de até 4 workshops que você tem vontade de assistir. Terminou de selecionar ali as opções? Aí sim, você amanhã, quando abrirem os links, você vai conseguir selecionar ali e entrar no link do workshop que você quer participar. Hoje à tarde, às 14 horas, a gente retorna no horário de Brasília, mesmo nesse mesmo canal aqui do YouTube e também no Facebook. E aí você vai acompanhar a nossa mesa redonda, você vai poder fazer as suas perguntas. E eu já quero pedir para os meninos colocarem aqui, ó, nosso Instagram, @jovensadventistasbrasil. Nós teremos todos os nossos líderes aqui com a gente respondendo as suas perguntas. E aí lá no Instagram também a gente vai responder em vídeo algumas perguntas de vocês, que não vai dar tempo de responder tudo aqui. A gente quer atender o máximo de pessoas possível. Então fica ligado no nosso Instagram também. E às 14 horas, horário de Brasília, a gente retorna com o nosso congresso de universitários aqui diretamente da UNEB Recife para você. Deu para entender tudo certinho? Então, 14 horas, horário de Brasília, a gente retorna com você nesses mesmos canais, YouTube e Facebook. E dá tempo de convidar, tá? Aproveita o horário do almoço, manda o link para os amigos, manda nos grupos,
fala com a sua galera, reúne o seu polo. E 14 horas, horário de Brasília, a gente retorna com a mesa redonda. Já faz aí as suas perguntas que você quer mandar para os nossos líderes e a gente vai conversar juntos aí a partir das 14 horas. E você pode mandar a sua pergunta não só durante aqui o programa, mas a gente vai abrir a caixinha de perguntas também lá no Instagram. Entendido? Então a gente se vê depois. Bom almoço para você e daqui a pouco a gente se fala. Tchau, tchau.